a vereadora Marta Zanella irá fazer a verificação de Cora verificação de Cora, senhor presidente vereadora de bom em viagem autorizada Vereani, vereadora Anita Costa Beber em plenário, vereador César Guem em plenário vereador Daniel Diniz vereadora doutora Silva Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badke em plenário. Vereador Marcelo Bisonho. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier. Vereador Paulo Ayrton Nardim, em viagem autorizada. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim. Vereador Tavores Fernandes em plenário. Vereador Coronel Vargas em plenário. Vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Tendo quórum, nós vamos é, passar para o expediente nobre. Depois, logo após, nós retor retornamos à, à ordem do dia. Então, nós convidamos para compor a nossa mesa. General Cardoso. possa nos dar a honra de... compor a nossa mesa. Nós vamos passar ao tempo ao coronel, ao doutor, vereador, doutor Tavares, para que faça uso do expediente nobre em homenagem ao Exército Brasileiro, pelo tempo regimental de até 30 minutos. Boa tarde, senhor presidente, novos colegas vereadores e vereadoras, senhores senhores presentes nesse plenário, público que nos acompanha através da TV Câmara. Primeiramente, vou saudar as autoridades aqui presentes. Excelentíssimo senhor general de divisão José Carlos Cardoso, comandante da nossa terceira DE. Excelentíssimo senhor general de brigada. Jorge Alberto Duartes Boabaide. Senhor Coronel Paulo Sérgio Felipe Alves, chefe do Estado Maior da Terceira DE. Senhor Coronel Paulo Sérgio Felipe Alves. E senhor Coronel Comel. Senhor Coronel Almeida Rosa. Senhor Tenente Coronel Tavares, representando o comando. Do Colégio Militar da Nossa Santa Maria. Senhor Daniel Paim, presidente do Conselho Municipal de Cultura. Senhor Ademir José da Costa, presidente do CIN de Loja. Demais autoridades civis e militares presentes nesse plenário, o expediente 9 dessa terça-feira, dia 10 de maio. Vou dedicar a homenagem ao Exército Brasileiro, homenagem esta, que seria feita no dia 19 de abril, conforme marcado, desde o dia 2 de janeiro desse ano, mas que não foi possível de ser realizado, uma vez que o senhor prefeito municipal acabou por escolher a esta mesma data para prestar conta de seus trabalhos aos vereadores e também aos cidadãos santamarienses. Vou aproveitar também para fazer locução em homenagem ao Dia da Arma de Cavalaria, comemorado na data de hoje, 10 de maio. Utilizarei também essa tribuna, nesse expediente 9, para render homenagem a dois grandes soldados do, de Caxias, que prestaram e ainda prestam relevantes serviços ao nosso Exército Brasileiro. Pois bem, no dia 19 de abril, como é feito a cada ano, foi celebrado o Dia do Exército. Com amor patriótico, nessa data, não reverenciamos pessoas, mas uma instituição que se forjou junto com a nação brasileira nas lutas pela liberdade de seu povo, nas definições de suas fronteiras, na manutenção de sua unidade. Na consolida consolidação de sua independência e na proclamação da nossa República. São 368 anos de dedicação à pátria amada, motivados pelo sentimento de servir, e que transforma a história do Exército em uma espécie de DNA da história do Brasil, pois é nítido a impressão digital do nosso exército brasileiro na formação da nossa nação esteve presente na manutenção da unidade nacional na demarcação definitiva de nossas fronteiras na independência da colônia no fim da escravidão na proclamação da independência e na proclamação da república na preservação da integridade do território brasileiro no esforço pela preservação da paz mundial na proteção da nossa gente quando vítima de desastres naturais, na pacificação de áreas conturbadas pela violência urbana e no desenvolvimento nacional. Ao longo de quase quatro séculos, estivemos voltados para a missão substancialmente nascida em Guararapes, afirmada na independência, confirmada no Império. Exaltada nas lutas internas e externas, manifestada com orgulho e certeza de seu cumprimento na constituição da República, esse passado de lutas e glórias nos pertence, é herança de todos nós. A unidade da pátria, seus valores, sonhos e esperanças, gestado em Guararapes, tem sido preservado por todos nós brasileiros. Com ou sem fardas, este é o Exército Brasileiro que não esmorece, nem, nem mesmo diante das dificuldades, como orçamento restrito e salários defasados, que não condiz com a nobreza da nossa profissão. Exército que, na condição de instituição de Estado, em meio a essa enorme crise que assola o nosso Brasil, norteia-se. Pela preservação da estabilidade e da paz social, pela crença de ser condições essenciais para que as instituições, no exercício legítimo de, seus, de suas competências, projete o rumo a seguir. Então, comemoramos com justificado orgulho esse dia mais um aniversário do nosso exército, instituição nacional, regular e permanente. Pois o Exército Brasileiro é e sempre será o braço forte, mão amiga da nossa nação. 10 de Maio, dia da arma de cavalaria. O homem sempre buscou combater seu inimigo dentro das melhores condições possíveis. Assim, querendo aperfeiçoar suas técnicas, aliando-se principalmente. Velocidade e comando, passou a utilizar o combate montado, mediante o uso inicialmente de plataformas empurradas por, por guerreiros, passando em seguida para o uso de elefantes, camelos e cavalos. Essa técnica foi denominada acaba em sânscrito, cujo significado é combater em vantagem de posição. Ideia que mais tarde deu origem à arma de cavalaria. A cavalaria é esteve presente nos principais acontecimentos da história da humanidade, mas seu nascimento diverge entre os historiadores. O que é certo é que grandes líderes militares ou não, como Alexandre, Aníbal, Gengis Khan, Átila, Napoleão e Frederico II, tornar a ser conhecida em todo o mundo como uma arma decisiva no combate, definindo o emprego clássico da cavalaria moderna e atribuindo-lhe as missões que caracteriza até hoje sua atuação, a sua atuação nos campos de batalhas, como atuar em largas frentes, prover a segurança para os, ex os exércitos e realizar reconhecimentos e manobras envolventes e profundas. O aperfeiçoamento das armas decorrente da rápida evolução tecnológica nos últimos anos não descaracterizou a arma de heróis. Ao contrário, ampliou suas possibilidades por meio da agregação de inovações e modernas plataformas de combate. A cavalaria reafirmou-se como meio nobre e indispensável para dividir. Decidir batalhas. No Brasil, coube a tão nobre missão de levar o nome da cavalaria a um jovem ativo, de raciocínio vivo e inquiridor, que aprendeu desde cedo as lides campeiras. Manuel Luiz Osório nasceu na vila de Nossa Senhora da Conceição, do arroio, atual município de Osório, Rio Grande do Sul. No dia 10 de maio de 1808. A dureza da vida no campo, o seu talento nato para as atividades equestres, forneceram-lhe a forja do grande chefe militar. Osório alistou-se voluntariamente aos 15 anos na cavalaria da Legião de São Paulo, província do Rio Grande do Sul. Oportunidade em que seguiu para Montevidéu. Onde recebeu seu batismo de fogo na guerra da consolidação da independência. Na campanha da Cisplatina, distinguiu-se pela bravura, desprendimento e iniciativa e patrocinou-se de puro heroísmo, particularmente nos combates de Passo do Rosário e Sarandi. A partir de então, fez-se presente em todas as campanhas, campanhas travadas pela manutenção e configuração das fronteiras Sul e Oeste Bradeira. Na campanha da Tríplice Aliança, a espada de Osório prevaleceu em numerosos embates, mas foi Tuiuti, a maior batalha campal já travada no continente sul-americano, que imortalizou o invicto Marechal. Os conhecimentos táticos e a inigualável bravura de Osório foram vitais para a vitória das forças nacionais. Na batalha do Havaí, travada no contexto da campanha da Desembrada, foi ferido no maxilar por um projétil inimigo e, em decorrência do ferimento, passou o comando do corpo da tropa que dirigia, mas permaneceu em campo de batalha, pois sua simples presença infundia ânimos aos soldados. Longo foi o trajeto que iniciado com as históricas cargas a cavalo, já distante no tempo, conduziu o batido de fogo do primeiro esquadrão de reconhecimento mecanizado, única unidade de cavalaria a integrar a força expedicionária brasileira. Foi no reconhecimento do eixo de Manucole, Manu São Macário do Monte, sob o comando do então capitão Plínio Pitaluga, que a arma ligeira manteve posições defensivas, vigiou direções de combate, protegeu e realizou todas suas missões características, ostentando com galhardia e coragem o pavilhão sagrado. Herdado com os mais caros sacrifícios dos nossos antepassados. Da mesma forma que outrora a missão da cavalaria é a condução da mais ágil guerra terrestre, essencialmente ofensiva e caracterizada pela predominância do combate em vantagem de posição. No aproveitamento do êxito, nos largos envolvimentos na abertura de brechas, nos contra-ataques, a cavalaria está presente. A ação de choque das formações de carros é avassaladora. Combinado com proteção blindada, velocidade e mobilidade, produz um efeito que esmaga, amedronta, desmoraliza e paralisa o inimigo, mantendo sua tradição imortal, enfrentando o presente e evoluir para acompanhar o progresso. Como havia dito no início dessa minha fala, farei a homenagem a dois militares que prestaram valoroso serviço ao Exército Brasileiro. E lhes entregarei uma moção de congratulação, votada e aprovada, por essa Casa, por todos nossos pares. Primeiramente, vou falar do segundo sargento do quadro especial Vitor Ribeiro Dias. Nascido em 21 de maio de 1973, na cidade de São Sepé, incorporou as filhas do Exército no dia 3 de fevereiro de 1992, junto ao 7º Batalhão de Infantaria Brindado, aqui em Santa Maria. Pelo reconhecimento até então demonstrado, o então soldado Vitor foi matriculado no curso de Cabo, onde, ao termo, foi promovido à graduação de Cabo de Infantaria, no dia 1 de março de 1994. Com a mudança do 7 Batalhão de Infantaria blindado para a cidade de Santa Cruz, Cabo Vitor, em 2005, foi transferido ao 1 Regimento de Carga de Combate, 1 RCC, aqui em nossa cidade. Em 2 de junho de 2010 foi promovido a graduação de terceiro sargento do quadro especial e exato quatro anos após promovido a segundo sargento do quadro especial. O segundo sargento Vitor destacou-se como atleta de orientação no meio militar e civil, onde pratica a modalidade há mais de 16 anos. Durante esse período já participou de mais de 500 competições de orientação, a nível municipal, estadual, nacional e internacional, destacando-se nos campeonatos aqui no Rio Grande do Sul, também em Pernambuco, Sul-Americano de Orientação e Campeonato Brasileiro de Orientação. Foi convocado diversas vezes para compor a equipe de orientação do Exército Brasileiro obtendo excelentes resultados como por exemplo segundo lugar no troféu brasileiro de orientação em 2000 segundo lugar no campeonato sul americano em 2003 primeiro lugar no campeonato militar das forças armadas em 2004 primeiro lugar revezamento no campeonato sul americano de 2005 primeiro lugar no campeonato gaúcho de orientação 2006 e primeiro lugar no Campeonato Brasileiro de Orientação no mesmo ano. Primeiro lugar no Maratona de Orientação 30 km em 2008. Primeiro lugar no Campeonato Pernambuco em 2008 também. No ano de 2010, classificou-se para disputar o final A do Campeonato Mundial de Master de Orientação, realizado na Suíça onde acabou em 31 lugar em mais de 200 participantes. Em 2012, foi campeão das Olimpíadas da 6ª Brigada de Infantaria Brindada e 1 lugar nas Olimpíadas da 3ª Divisão de Exército. Atualmente, o segundo sargento Sargento Vitor preside o Clube de Orientação de Santa Maria e é vice-presidente do Conselho Municipal de Esporte e Lazer da Prefeitura Municipal de Santa Maria. É técnico da equipe feminina de orientação da Comissão de Desporto do Exército. Durante esses 24 anos de serviço prestado às Forças Armadas, ao Exército Brasileiro, o Sargento Vitor Ribeiro Dias dedicou-se de forma exemplar, com conduta retilínea no seu exercício diário, atuando, atuando com probidade, pautando a vida como soldado e cidadão, pela honradez. Honestidade e pelo senso de justiça. Outro militar que vou homenagear na tarde de hoje é o segundo sargento do quadro especial, Mário Alexandre Panoso, da, da, da sexta via Aérea, representado hoje por problema de saúde da sua mãe, pelo segundo sargento Eloy Carlos Gonçalves, nascido em 11 de dezembro de 1972. Na cidade de Lagoa Vermelha, Rio Grande do Sul, incorporou-se no, no Exército Brasileiro, na 4 de fevereiro de 1991, na 6 Bateria de Artilharia Antiaérea, na cidade de Santa Maria. Desde cedo, o então um soldado Panosso demonstrou grande dedicação, alto espírito militar, fina educação, tenacidade e conduta retilínea. Pelo reconhecimento, pelos serviços prestados até então, foi matriculado no curso de formação de cabos, onde obteve o primeiro lugar, sendo promovido em 18 de novembro de 1991. Em 1º de dezembro de 2007, foi promovido à graduação de terceiro sargento do quadro especial. Durante toda a vida militar, até o presente momento, o sargento Panosso, Serviu e ainda serve na 6 Bia de anti, Artilharia Antiaérea Autopropulsada. Na parte esportiva também participou de diversas competições militares, recebendo então muitos troféus e medalhas nas competições de orientação. Realizado pela 6 Brigada de Infantaria Brindada, 3 Divisão do Exército e o Exército Brasileiro, dedicando ordem de treinamento em prol de um maior rendimento. Nos índices individuais. Foi também convocado como auxiliar técnico da equipe de orientação dos Jogos Desportivos de do Exército. Em 1 de dezembro de 2013, foi promovido a graduação a segundo Sargento do Quadro Especial. Durante mais de 25 anos de serviço prestado ao Exército Brasileiro, o Sargento Panoso dedicou-se de forma exemplar, com conduta retilínea, faltando a vida como soldado e cidadão, com honradez, honestidade e pelo senso de justiça. Por tudo isso, o sargento Panosso é um exemplo a ser seguido por seus pares e subordinados, e merecedor dessa homenagem hoje, nesta tarde. Senhor Presidente, ambos militares hoje homenageados sempre se dedicaram por sua lealdade, por sua cultura, cultuar a verdade, a sinceridade e a sadia camaradagem, mantendo-se fiel aos compromissos assumidos com o nosso Exército Brasileiro. Atuar com fidelidade ao dever de cumprir a legislação e a regulamentação a que estiver submetido, com autoridade, determinação, dignidade, assumindo a responsabilidade pelas suas decisões. Tiver como síntese dos seus deveres o patriotismo, sublimando a determinação de defender seus interesses vitais com o sacrifício da própria vida, se assim se fizer necessário. Então, senhor presidente, encerro minha locução na tarde de hoje homenageando não só a instituição Exército Brasileiro, Arma de Cavalaria e esses dois militares, mas sim todos os militares. Todos os militares aqui presentes e todos os militares do nosso exército brasileiro, ao que serviram e aos que ainda servem ao nosso querido país, ao nosso Brasil. Brasil, acima de tudo. Meu muito obrigado. Agradecemos o orador dessa tarde, o vereador Tortavores. Quero passar às suas mãos um livro publicado recentemente pela lei do livro dessa Câmara, professor da de presente, o General Cardoso. Agradecer a presença de, de todos nessa tarde, em nome do nosso general Cardoso, esse amigo que tem um carinho imenso por essa casa, receba o nosso respeito, nossa consideração, nosso agradecimento e amizade, camaradagem que temos com o Exército o Exército com essa casa, essa homenagem em seu nome. Nós registramos então a homenagem a todos os militares aqui presentes. Obrigado pela presença de todos. Vamos interromper a sessão para cumprimentar os militares que se encontram nessa tarde. Obrigado. Reabrimos a presente sessão. Discussão e votação de ata. Ata número 03, 2016, da sessão plenária ordinária dia 1o de 13 de 2016. Ata número 05, 2016, da sessão plenária ordinária dia 8 de 13 de 2016. Ata número 6, 2016, sessão plenária ordinária, dia 10, do 3, 2016. Ata número 06A, 2016, sessão extraordinária, do dia 10, do 3, 2016. Atas enviadas aos gabinetes via correio eletrônico no dia 9, do 5, 2016, às 15 horas. Em discussão as atas. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifesta. Aprovado. Solicito silêncio no plenário para a continuação da sessão. Para conhecimento do plenário, secretária. Correspondências recebidas. Comunicados. Ministério da Educação comunica a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação no montante de 1.676.282 reais. Requerimentos de vereadores, pedidos de providências e informações a diversos órgãos do executivo municipal dos seguintes vereadores: Vereadora de Marposalbom, vereador César Gain, vereador Daniel Diniz, vereador doutora Daly vereador Jorge Trindade, vereador Ovídio Maier, vereador Pastor João Chaves. Registro a presença no plenário da vereadora Deile, vereador Daniel, vereador Sérgio Siquim, vereador Marcelo Bisonho e vereador Jorjão. Proposições recebidas. Projeto de lei 8376 de autoria do vereador Marcelo Bisonho. Denomina de Biblioteca Comunitária Municipal Geni Torres Machado a Biblioteca Comunitária criada no Núcleo Habitacional Tancredo Neves. Projeto de Lei 8377, de autoria da vereadora Marta Zanella, institui o dezembro vermelho e inclui o evento no calendário oficial do município. Ordem do dia: discussão única e votação. Redação final do projeto de lei 8315, de autoria do Poder Executivo. Define como área especial de interesse social a ex uma fação de terra localizada no bairro Lourenze. Em discussão. Não havendo quem quer discutir em votação. Os vereadores que concordam. Permaneçam com estão os que discordam, manifesto. As outras três. Redação final. As outras três nós vamos é, colocar em discussão e votação em bloco. Pode ser? Então, vereadora Martins, faça a leitura, por favor, até a redação quarta e nós colocamos em discussão em bloco. Redação final do, uh, do projeto de lei 8316 de autoria do Poder Executivo. Define como área especial de interesse social a ex-mafração de terras localizada no bairro lourenço Redação final do projeto de lei 8317, de Autoria do Poder Executivo, define como área especial de interesse social a ex uma fração de terra localizada no bairro uh, Pinheiro Machado. Redação final da PL 8318, da Autoria do Poder Executivo, define como área especial de interesse social a ex uma fração de terra localizada no Distrito de Arroio Grande, núcleo urbano isolado. Em discussão. Eu gostaria de falar algumas palavras sobre esse de Arroio Grande. Essa é a redação, vereador. Essa é a redação final. Já foi aprovada. A senhora quer, é, quer discutir a redação? Eu gostaria de falar na liderança de bancada. Tá, então eu vou colocar... é, é muito rápido, mas. Eu fiz um ofício e não tive resposta desse ofício para a prefeitura. A tá, vereadora será deferida o seu espaço regimental de até 10 minutos. Só vou colocar em votação a redação. Daí Daí a senhora já pode fazer o uso do espaço. De, de, de. Então, em discussão a redação, não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação. Os vereadores que concordam, permanecem como estão. Os vereadores que discordam, manifestam. Aprovada a redação. Agora, a vereadora Anitta, pelo tempo regimental de até 10 minutos eu vou usar depois no decorrer, que eu tenho outros assuntos, aí eu aproveito. Tá, muito bem, vereador. Então, nós vamos é, passar agora a moção número 5. Vou transmitir os trabalhos ao nosso vice-presidente, vereador João Chaves, para despachar alguns documentos na presidência. Então, logo é, concluímos os trabalhos e retornaremos a esse plenário. Então, os trabalhos estão sendo presididos nesse momento pelo nosso vice-presidente. Moção 27, 2727, de autoria do vereador Manuel Badke requer o envio de moção de congratulações à Associação Brasileira de Isotecnistas pelos 50 anos da criação do curso de isotecnia no Brasil. Vai, uh, vai, fazer, o, uh, vai fazer a discussão Andor, dos três. Pois? Se, se o poderia ler as três moções, e aí eu discutiria as três em conjunto. Moção 2730 de autoria do vereador Manuel Badic, que requer o um envio de moção de congratulações à primeira turma de zootecnia da Universidade Federal de Santa Maria, pelos seus 42 anos de formatura. Moção 2731, vereador Manuel Bade, que, de autoria do vereador Manuel Badic, que requer o um envio de moção à Casa Civil da Presidência da República, manifestando o apoio à criação dos conselhos federal e regionais da zootecnia em discussão para discutir o autor das moções o vereador Manuel Bartica. Então, pelo espaço de 30 minutos. Senhor presidente, exercício vereador João Chaves, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Hoje, em especial ao público das nossas galerias desta bela profissão que é a zootecnia, em especial a zootecnia da nossa Universidade Federal de Santa Maria e registrar e agradecer a presença do nosso diretor do Centro de Ciências Rurais, Professor Irineu Zanella, zootecnista, coordenador do nosso curso de zootecnia, Professor Gerson Guares Garcia, ao nosso chefe de departamento de zootecnia, Professor Arlei de Quadros e também nosso professor Paulo Rorato, que é coordenador da Zotec 2016, onde também comemora os 50 anos da zootecnia no Brasil. E que no dia, de no dia 13 de maio é um dia especial aos zootecnista. E esse evento, ele ocorre no dia 11, 12 e 13 de maio, Cidade Santa Maria, Rio Grande do Sul. Eu, inicialmente e pela ordem que foi protocolada na casa, fazer uma moção de congratulações aos 50 anos da criação do curso de zootecnia no Brasil. E um pouco da história nos diz reportando ao passado que após o desligamento da ciência que estudava a produção animal da área agronômica, o Conde Gasparim por volta de 1843, na França, criou a palavra zootecnia formada pelos radicais gregos zoo e techne, para designar o conjunto de conhecimentos já existentes relativos à criação de animais domésticos. A seguir, esta palavra passou a ser adotada por outros povos latinos, influenciados pela cultura francesa, e, todavia, todavia, nesta época, na Enciclopédia da Agricultura Americana, volume 3, registrava o vocabulário zootecni, para designar a prática, o conhecimento, as indústrias ligadas à produção animal." Portanto, nós gostaríamos de registrar e dizer que o primeiro curso de zootecnia do Brasil foi criado em 1966 pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, na cidade de Uruguaiana, sendo seu idealizador o professor José Francisco Chanchotene Felice e o professor Mário Hamilton Vilela. O qual era reitor. Coordenou a construção do campus e o funcionamento do curso. A profissão de exotecnista foi regulamentada em 4 de dezembro de 1968 pela Lei Federal 5550, em 12 de julho de 1969, parecer 406, resolução número 06, onde foi estabelecido o o currículo mínimo e a duração para o curso de zootecnia. Em 1984, foram elaborados novos currículos para o curso de zootecnia. Em 1997, através do edital 0497 da Secretaria de Educação Superior do Ministério da Educação e Cultura, os órgãos competentes novamente debateram a reforma dos currículos para o curso de zootecnia à luz das leis de diretrizes e bases da educação nacional, seguindo as diretrizes curriculares nacionais para o curso de graduação em zootecnia emitida pelo Ministério da Educação e Cultura, o perfil do profissional do zootecnista deve contemplar, além dos aspectos técnicos, aqueles de responsabilidade social e ética, permitindo-lhe dar conta das demandas do mundo, do trabalho, da sociedade mais amplamente. Então, nesse primeiro momento e esta casa depois poderá também discutir e aprovar a primeira moção de congratulações aos 50 anos da criação do curso de zootecnia no Brasil. Segunda moção que nós gostaríamos de compartilhar com os vereadores e em especial o curso de zootecnia é pelos 42 anos da formatura da primeira turma da nossa Universidade Federal de Santa Maria. E aí nós vamos trazer a seguinte mensagem. A zootecnia na Universidade Federal de Santa Maria. O professor Otávio Domingues no ano de 1929 definiu Zootecnia da seguinte forma, é a ciência aplicada que estuda e aperfeiçoa os meios de promover a adaptação econômica do animal ao ambiente criatório e desde aquele. O primeiro curso de zootecnia do Brasil, criado em 66 pela Universidade Católica do Rio Grande do Sul, Uruguaiana, pelo professor que já falamos anteriormente, mas vamos mencionar novamente, Professor José Francisco Felice e professor Mário Hamilton Vilela. E o curso, que foi o primeiro, e depois a nossa, que foi o terceiro no país. O curso de zootecnia da Universidade Federal de Santa Maria, foi criado quatro anos após, 1970. Depois, por iniciativa. É, de agrônomos e veterinários que atuavam no então Instituto de Zootecnia da Universidade Federal de Santa Maria, tendo a primeira turma formada em 1974. Então, 46 anos da criação e 42 anos da primeira turma de formandos. Nesse período, a Zootecnia já formou 1.289 zootecnistas, para colocar no mercado de trabalho profissionais altamente sintonizados com as demandas do setor pecuário nacional, passou por diversas atualizações curriculares e, com certeza, vem contribuindo com o desenvolvimento agropecuário brasileiro. Em 2006, foi criado o curso de zootecnia no campus de Palmeira das Missões o qual já formou 145 profissionais. Estes cursos formam profissionais capacitados como cidadãos, preparados técnicas e, e cientificamente para solucionar problemas na sua área de atuação, com competência para estimular a produção animal e de alimentos, aderir à biotecnologia, proteger o ambiente e se inserir no contexto social como indivíduos moderadores e transformadores. Seguindo as diretrizes curriculares nacional para os cursos de zootecnia emitidas pelo Ministério da Educação no Brasil, o perfil do profissional de zootecnia deve contemplar, além dos aspectos técnicos, aqueles de responsabilidade social e ética, Permitindo lhe dar conta das demandas do mundo do trabalho e da sociedade, o MEC estabeleceu ao zootecnista as seguintes atribuições: primeiro, planejar, gerenciar ou assistir diferentes sistemas de produção animal e estabelecimentos agroindustriais, inseridos desde o contexto de mercados regionais. Até grandes mercados internacionais, agregando valores e otimizando a utilização dos recursos potencialmente disponíveis e tecnologias sociais e economicamente adaptáveis. Atender às demandas da sociedade quanto à excelência na qualidade e segurança dos produtos de origem animal, promovendo o bem-estar a qualidade de vida e a saúde pública. Viabilizar sistemas alternativos de produção animal e comercialização de seus produtos ou subprodutos que respondam aos anseios específicos de comunidades à margem da economia de escala. Também compete pensar os sistemas produtivos de animais contextualizados pela gestão dos recursos humanos e ambientais. Trabalhar em equipes multidisciplinares, possuir autonomia intelectual, liderança e espírito investigativo para compreender e solucionar conflitos dentro dos limites éticos impostos pela sua capacidade e consciência profissional. Desenvolver métodos de estudos, tecnologias, conhecimentos científicos, diagnósticos de sistema produtivo de animais e outras ações para promover o desenvolvimento científico e tecnológico. Promover a divulgação de atividades da técnica, utilizando-se dos meios de comunicação disponíveis e de sua capacidade criativa e interação. Com outros profissionais. Desenvolver, administrar e coordenar programas, projetos e atividades de ensino, pesquisa e extensão. Bem como estar capacitado para lecionar nos campos científicos que permitem a formação acadêmica das ciências agrárias. Atuar. Com visão empreendedora e perfil proativo, cumprindo o papel de agente empresarial, auxiliando e motivando a transformação social. Conhecer, interagir e influenciar as decisões de agentes e instituições na gestão de políticas setoriais ligadas ao seu campo de atuação. A Universidade Federal de Santa Maria, além da graduação, e no ano de 1974, criou o curso de mestrado em zootecnia, o qual deu origem ao atual programa de pós-graduação em zootecnia, composta pelos cursos de mestrado e de doutorado, este criado em 2004. O primeiro, até o momento, formou 547 mestres e o segundo, 63 doutores. No que se refere à pesquisa e à extensão, o corpo docente do Departamento de Zootecnia da Universidade Federal de Santa Maria é composto por 26 doutores e pós-doutores, dos quais 16 são zootecnistas, os quais vem produzindo os novos conhecimentos juntamente com os pós-graduandos e graduandos, conferindo-lhe um crescimento profissional. Então, fica em nome deste parlamento, em nome desta casa legislativa, a congratulação. O abraço, o carinho ao curso de zootecnia da Universidade Federal de Santa Maria, ao qual eu me reporto ao passado que onde a zootecnia eu dei os meus primeiros passos da vida tive a felicidade nesta casa de fazer homenagem aos 50 anos do curso de veterinária como hoje estou fazendo também aos 50 anos da zootecnia no Brasil e também os 50 anos da Universidade Federal de Santa Maria onde como crescemos juntos um dia como menino hoje como um cidadão e também representando o povo, através da Câmara de Vereadores, o nosso reconhecimento, não deste vereador, mas dos 21 vereadores desta casa, por essa bela profissão, pelo curso que nós temos, pelos professores que já mencionamos, mas gostaria de relembrar ao professor Ineus Anela, o qual, quando fui coordenador do curso de Medicina Veterinária trabalhamos juntos, fizemos um trabalho junto à BEAS, Associação Brasileira de Ensino Superior, ao professor Gerson Garcia hoje na coordenação do curso e levando o nome da zootecnia e da Universidade Além Fronteiras, ao Arlei e em especial a Arlei de Quadros, que também é chefe de departamento da, do departamento de zootecnia e o professor Paulo Rorato, um apaixonado pela zootecnia, um defensor da zootecnia, alguém que está nesse momento coordenando o Zootec 2016. E a todos aqueles já formados, alguns colegas que compartilhamos junto em alguma disciplina, porque também ministramos aula ao curso de zootecnia aos estudantes pela bela profissão. E por isto, a nossa última fala, senhores vereadores porque esse belo curso com 50 anos, professor Fernando Quadros que está no nosso meio também receba o nosso abraço e perdão. Eu sei que tem um colega da Zootecnia que veio lá da, do Paraná, Santa Catarina também sinta se homenageado nesta tarde e perdoa se outros que estão aí eu não mencionar o nome. Mas dizer que nós temos como parlamentar um papel importante porque o curso de zootecnia não ainda tem o seu conselho federal de zootecnia. Hoje, o conselho federal está atrelado à medicina veterinária. E pela grandeza do curso, pela importância que tem, nós entendemos como parlamento que ele precisa, necessita ter o seu conselho federal e o seu conselho estadual de zootecnia. E que já esteve um caminho e nesse caminho, senhores vereadores, esteve para ser aprovado o vereador Sérgio Roberto Sequin, mas por vício de origem o encaminhamento não foi correto, fez todo o trâmite e aí eu vou ler aos senhores, fez todo o trâmite, mas partiu de um deputado e aí quando chegou para sancionar a lei teria que partir da presidência da República, ou seja, do poder executivo e por isso que não foi contemplado mas nós estamos fazendo aqui uma moção, e aí vamos impedir que outros encaminhem também ao futuro presidente da República, ou atual presidência da República, este documento, para que em breve o curso de exotecnia que está pronto, todo o trâmite está pronto, ele seja absorvido. Dizer assim ó, a todos vocês. A criação de conselhos profissionais reconhecidos como entidade, autarcas e, portanto, órgãos da administra administração pública, demanda iniciativa do presidente da República, tal disposto no artigo 61, parágrafo 1, inciso 2, a linha da Constituição. Desta forma, por vício de iniciativa, que não é afastado pelo uso de fórmula autorizada. Conforme já reiteradamente decidido pelo Supremo Tribunal Federal. E aí diz, isso está no documento encaminhado, ainda de acordo com Zélia Carrer, que na época, talvez ainda persista, presidente da Associação Brasileira de Zootecnia. Na época do veto, o vice-presidente da República, Michel Temer, explicou publicamente que a não aprovação cedeu em decorrência do vício de origem. Mas que apoiaria a tramitação do projeto de criação dos Conselhos Federais e, consequentemente, Regionais de Zootecnia no Brasil. No mesmo período, Michel Temer também solicitou que a então Ministro da Agricultura, Antônio Andrade, recebesse os representantes da categoria para o encaminhamento do projeto via Executivo. Então, esta casa, nesse momento. Encaminham a moção de apoio à criação do Conselho Federal e Regional de Zootecnia para a Casa Civil da Presidência da República Federativa do Brasil, pedindo que, e justificando, que a pecuária brasileira representa desde longa data uma das maiores fontes de divisas para o país. Além disso, vem evoluindo velozmente no sentido de melhorar a produtividade e a qualidade dos produtos oferecidos ao consumidor. A participação do zootecnista na pesquisa, ensino e assistência ao produtor rural, dentre outros, vem aprimorando o sistema produtivo nacional em todos os setores da cadeia, desde a Fazenda até a gôndola do supermercado. E aí nós pedimos que, por questões do Conselho Federal de Medicina Veterinária, Através de resoluções, ainda vem impedindo a zootecnia de exercer muitas atividades profissionais, que lhe são atribuídas na Lei 5550, de 68, que regulamente o exercício da profissão, obrigando o zootecnista a defender seu direito. Muitas vezes, hoje, está fazendo com que muitos zootecnistas tenham que entrar judicialmente para defender o seu direito. Então, no momento em que tiver o conselho, temos absoluta certeza que não mais terá que usar desse mecanismo não louvável pela sociedade brasileira. Então, este procedimento arbitrário prejudica a cadeia da produção animal como um todo, uma vez que o objetivo é impedir que profissionais brasileiros com melhor habilitação em áreas específicas de produção animal exerça Responsabilidade técnica em prejuízo do produtor. A criação do sistema do Conselho Federal de Zootecnia elimina este problema prejudicial à cadeia produtiva animal e, certamente, o produtor, a indústria, o consumidor ficarão melhor assistidos. Então, este documento, senhor presidente, senhores vereadores, nós solicitamos que seja encaminhado à Casa Civil e que, em breve tenhamos o Conselho Federal de Zootecnia, assim como o Conselho Estadual de Zootecnia. Me resta, mais uma vez, agradecer a presença dos senhores e dizer que nós no, muito nos orgulhamos desta bela profissão, a Zootecnia, que dá o sustento a todos nós, através do setor primário, através do conhecimento, através da biotecnologia, através da genética. Enfim, é um, uma importante profissão nesta construção. Então, eu encerro a minha fala desejando que o dia 13 seja um dia ímpar na vida do zootecnista e que esta conquista, em breve, seja realizada. Parabéns aos 50 anos da zootecnia no Brasil, parabéns aos 42 anos da primeira turma de zootecnista e, oxalá, que o grande arquiteto possa. Contemplar em breve o curso de exotecnia, a faculdade de exotecnia, através de um conselho federal, um conselho estadual e a regulamentação oficial desta profissão. Muito obrigado. Consulto os vereadores se as moções de autoria do vereador Manuel Bárdico podem ser apreciadas em bloco. Havendo concordância, coloco em votação as moções neste momento. Os vereadores que concordem, primeiro, estão -es e os que discordem, se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade pelos senhores vereadores presentes nessa casa. Senhor presidente. Eu solicitaria o espaço regimental de 10 minutos do nosso partido e convidaria aos colegas otoquinistas, inclusive eu esqueci de referendar, mas ainda dá tempo, o nosso diretor do Centro de Ciências Rurais, é esposo da nossa vereadora Marta Zanella. Então compartilho com ela também esta homenagem e pediria esses 10 minutos para que nós documentássemos esse ato, essa solenidade. Concedido, vereador. A sessão está então, suspensa por 10 minutos pela bancada do DEM. Moção 30.04, de autoria do vereador Daniel Diniz. Requer o envio de moção de congratulações à Gráfica Camobi pelo seu 20 aniversário de fundação. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam, permaneçam que estão. Os que discordam se manifestam de formas diferentes. Aprovado por unanimidade pelos pares dessa casa. Moção 31.11, de autoria do vereador Luciano Guerra. Requer o envio de moções de congratulações à SM Express pelo primeiro ano de atividades. Em discussão, para discutir o autor da moção, o vereador Luciano Guerra, pelo espaço de 10 minutos. Caro presidente, exercício, pastor João Chaves, vereadora Marta Zanella, colegas vereadores e vereadoras, a comunidade que nos acompanha nas galerias e uma saudação especial também aos nossos telespectadores que nos acompanham pelo canal 16. Inicialmente, antes de entrarmos na nossa moção, gostaria de poder dar o um abraço ao nosso colaborador PG, Paulo Gama, pela data do seu aniversário e agradecer por todo o trabalho prestado a esta casa. Receba o carinho, o abraço, em nome deste Parlamento, PG. Gostaríamos de iniciar, então, a nossa moção, cumprimentando e agradecendo a presença do nosso amigo Adriano Costenaro, proprietário... Da SM Express, juntamente com seu quadro de colaboradores, uma representação hoje aqui, na verdade, nesta casa, a nossa moção. Agradecer ao Alberto, a Eduardo e ao Felipe. Iniciar esta moção, talvez não dizendo pela, pelo tempo, né, Adriano Costenaro, mas pelo significado que tem para a nossa cidade, pelo trabalho dedicado, da forma como chegou esta nova empresa. Com este objetivo, com este propósito de servir a nossa cidade e a nossa comunidade. Ao Hamilton também, a nossa saudação. A Santa Maria que queremos para o futuro deve ser uma cidade inovadora, modernizada, com mais oportunidades para que os pequenos se tornem grandes e os grandes sigam como tais. Porém, é importante valorizar cada ação que faz, uma cidade melhor para todos. Santa Maria, além de ser um polo regional pouco valorizado, é também uma cidade de micros e pequenos empreendedores, dispostos a mostrarem sua cara e fazerem mais pela cidade e pela região. Hoje, cerca de 90% das empresas com CNPJs ativos são dessa categoria e movem o desenvolvimento da cidade. Mesmo com muitas dificuldades, inclusive com relação à questão de alvarás. Temos trabalhado muito nesta questão, junto à nossa comissão dos alvarás, que é integrada, composta por este vereador, vereador César Guem, vereador Coronel Vargas, para tentar agilizarmos este processo e transformar o município como um exemplo de agilidade e cumprimento da lei. Por isso, se faz tão importante a valorização dos que estão começando, fazendo o seu negócio prosperar e ajudar a cidade a se desenvolver, seja qual for o ramo de negócio escolhido para empreender. A SM Express é um exemplo de garra e superação, ao completar um ano, o negócio que nasceu aqui, nesta cidade, já cresceu enormemente e hoje atende variados públicos em nossa cidade. Hoje, o município desafia os empreendedores ao invés de acolhê-los. Vocês sabiam que 70% das novas empresas normalmente não resistem ao primeiro ano de vida? E que apenas 5% dessas completam dois anos de atividade. A primeira etapa foi vencida, meu amigo Adriano Costenaro. Empreendedor que desafia as estatísticas e sobrevive a uma crise global, mostrando que pode ser diferente, mesmo com todas as dificuldades impostas aos que estão começando. Mas o que é? A SM Express. É uma empresa que iniciou em 4 de maio do ano passado e, segundo o próprio Adriano, com o objetivo de preencher uma lacuna no segmento de entregas rápidas em Santa Maria e tornar-se referência de qualidade no setor, com uma única administração séria e dedicada aos clientes. Colaboradores. No que se refere à segurança, à cordialidade e ao cumprimento das leis de trânsito, podemos afirmar que a empresa é uma referência, pois conta com profissionais capacitados e 13 motocicletas novas para atender a cidade. Além disso, presta serviços importantes que somam um montante de cerca de 5 mil entregas por mês com um atendimento personalizado, onde um profissional acompanha e supervisionada o pedido dos clientes desde a solicitação até a entrega. Com horário estendido, atende até a meia-noite sem fechar ao meio-dia e faz entregas importantes que necessitam de confiança e credibilidade. Sem contar que todos os profissionais Usam uniformes e são identificados com crachá, para garantir a segurança e a boa imagem da empresa e de seus colaboradores. Como tu mesmo gosta de lembrar, Adriano, empreender é se jogar de um penhasco e construir um avião na descida. Parabéns à empresa e seus colaboradores, sigam em frente neste desafio. Que é a nossa cidade, ainda saiba também valorizar os novos empreendimentos. Parabéns, Adriano, a sua equipe, e este é um dos belos exemplos para a nossa cidade de Santa Maria. Muito obrigado, o reconhecimento, o abraço, através desta moção, que com certeza será apreciada pelos 21 vereadores desta casa. O reconhecimento deste poder da importância do trabalho para a nossa cidade. Muito obrigado. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam, permanecem com estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade por senhores pares presentes nessa casa. Projeto de lei. Senhor presidente, eu solicito dez minutos da Comissão de Constituição e Justiça porque nós precisamos falar sobre um assunto urgente. Concedido, vereadora. Então, as... Convido então todos os colegas da Comissão de Constituição e Justiça para que se dirijam até a minha mesa ali. Então a sessão está suspensa por dez minutos para a reunião Comissão de Constituição e Justiça. Projeto de, ordem, de lei. Questão de ordem, senhor presidente. Antes de colocar em discussão os projetos, eu gostaria de solicitar a inclusão na hora do dia do projeto de lei número 8374, que torna oficial e inclui no calendário do município o evento em corte, que é um evento de 25 anos na nossa cidade. É que está lendo. Então, eu pediria que consultasse os líderes para a inclusão na hora do dia. Então, vamos consultar. As lideranças para a inclusão do projeto 28.3.1. O secretário vai estar lendo antes de... Então, consultando as lideranças de bancadas, o Democratas o vereador Manuel Badic. Concorda? Bancada do PDT, o vereador Marcelo Bisonho. Concorda? bancada do PMDB, vereadora Marta Zanella, concorda, bancada do PP, vereadora Sandra Rebelato, concorda, bancada do PPL, vereador Werner Rempel, concorda, bancada do PR, vereadora Anitta Costa Beber, concorda, bancada do PSDB, vereador Pastor João Chaves, concorda, bancada do PT, vereador Luciano Guerra, concorda, bancada do PTB... O vereador Ovidio Maier, concorda. E bancada da rede. O vereador Jorge Trindade, concorda. Então, está incluído na ordem, na ordem do dia, primeira discussão. O projeto de lei, número 8374, do Legislativo, torna oficial e inclui no calendário do município o evento em corte encontro da raça de bovinos de corte. Em discussão? Não havendo quem quer discutir, passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Projeto de lei 83. Do Poder Executivo, define como área especial de interesse social a ex, uma fração de terras localizada no bairro Noal, parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e o projeto à disposição na diretoria desta casa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Projeto de lei 8314, da Autoria do Poder Executivo, que define como área especial de interesse social a ex-mafração de terras localizada no bairro Noal. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça e parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Projeto à disposição na diretoria desta casa. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Presidente, só uma questão de ordem: que eu havia solicitado na última quinta-feira autorização de viagem com, com dispensa do carro oficial, com carro particular para Porto Alegre, seria hoje e amanhã. Então ficou para segunda e terça da semana que vem, conforme agendamento com o secretário Márcio Bioc, da Casa Civil. Então está comunicado. Que, que conste a... em ata para lavrada poder... em ata. Então, lavrado em ata dessa transferir, -se, transferir -se da viagem para a semana que vem. Então terminando a nossa hora do dia, entraremos no período das comunicações e o primeiro orador, o vereador Sérgio Sequin, vereador Sérgio Sequin da bancada do Partido Progressista, por um espaço de três minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Distinto Público presente, telespectadores Canal 16. Vou ocupar os três minutos, talvez menos. Seria uma solicitação ao Executivo e à, e à comissão dessa casa que trata da regularização de construções, em especial de alinhamentos de recursos viários junto a BRs e RS. E aqui nós já nos manifestamos. Já nos manifestamos para o secretário de Desenvolvimento Urbano, da mesma forma, ao presidente do Instituto de Planejamento do Município, Forças Vivas, entidades ligadas à área de engenharia, de arquitetura, Forças Vivas da cidade. E eu aqui faço um apelo ao nosso líder do governo, o vereador César Guem, que tem sido sensível aos apelos do, do Legislativo e, em especial, também da população. Nós temos uma lei, uma lei de regularização de construções, vereadora César Gueim, que no mês de junho prestes então a terminar. Visualizamos no executivo municipal que diariamente novos processos dão entrada no executivo, em especial na secretaria, e há um esforço dos profissionais da área que fazem essa análise. Profissionais da área de engenharia, de arquitetura e que a Câmara ajudou a aprovar essa lei para que esses profissionais atuassem full time nessa área. E da mesma forma, o passo inicial para uma regularização inicia-se com alinhamento e no alinhamento há um esforço dos profissionais em fazer essa análise, fazer uma vistoria e fornecer o alinhamento que chama-se urbanísticos. Então, face, né, face ao grande número de, de, de solicitações e que a população está respondendo, está respondendo ao apelo do prefeito, no sentido de que uh, regularize suas construções. Até a imprensa fala assim: puxadinho, tem os puxadinhos, tem os puxadões também, porque às vezes a construção é de 30 e você fez mais 300. ou tem 300 e você fez mais, né? Então, ocorre os puxadinhos, os puxadores. Então, vereador César Gay, fica aqui o pedido desse vereador da comissão que faz parte, vereador Diniz, esse vereador e também o vereador Manuel Badik, então para que haja uma prorrogação dessa lei até o final do ano, até o final do mandato então do prefeito Schirmer. Muito obrigado. Próximo orador, vereador Marcelo Zapizoni, da bancada do PDT, por um espaço de três minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, já solicito também espaço da bancada do PDT para que possamos concluirmos, concluir a nossa fala. Qual o sentido, vereador. Eu inicio a nossa manifestação hoje, em primeiro lugar, cumprimentando o cumprimento da lei por parte do governo do Estado, governador do Rio Grande do Sul, no que diz respeito às escolas de tempo integral. Temos aqui professores que fazem parte do nosso parlamento, e todos sabem que essa é a bandeira alicerce do nosso partido do PDT, que nós defendemos, que foi o nosso legado, a doutrina e também não só a teoria, como a prática do nosso grande líder Leonel Brizola, tanto quando governou o Rio Grande do Sul, quanto quando governou o Rio de Janeiro, criando o CIEPS e aqui no Rio Grande do Sul, construindo mais de 6 mil escolas para dar a oportunidade de muitas pessoas que hoje estão formadas, que geraram, constituíram as suas famílias, porque a escola foi o encontro. Dessas famílias em todo o nosso Estado, anos e anos atrás, na gestão do Leonel Brizola. E hoje, o secretário de Estado, Vira da Cunha, teve a felicidade de estar construindo, através de uma lei na Assembleia Legislativa, apresentada pela deputada Juliana Brizola, que é da Constituição das Escolas de Tempo Integral. Nós, aqui na região, estamos sendo, uh, estamos sendo contemplados com várias escolas de tempo integral. Inclusive ontem eu estive com a vereadora Marta Zanella, lá na Coordenadoria Regional de Educação, com a nossa professora Simone Beatriz Rodrigues, tratando de várias questões, problemas que envolvem a comunidade escolar de Camubi, várias questões da cidade, nós fomos conjuntamente tratarmos lá juntamente com a vereadora Marta, aonde a professora Simone já está conduzindo e nos recebeu de forma muito cordial e também já demonstrou todo o seu trabalho e capacidade Frente a essa pasta, aonde nós estamos hoje realmente simbolizando essa conquista do Estado, que é a implementação das escolas de tempo integral, que foi sempre esse legado, essa bandeira que nós sempre erguemos e traduzimos e sempre discutimos com a sociedade gaúcha. Então, nesse momento, mesmo com todas as dificuldades que o Estado vem passando, mesmo com toda a crise financeira que o Estado vem sofrendo, sem dúvida alguma nós também temos que enaltecer essa demonstração de comprometimento com a educação, respeitando uma lei, uma lei estadual que é a constituição e a implementação das escolas de tempo integral, em que o governador sancionou essa lei e agora coloca em prática, está implementando conforme a previsão orçamentária para esse ano que o secretário Vieira da Cunha conduziu muito bem esse processo. Aqui em Santa Maria nós temos escolas que já estão sendo preparadas, que a escola já está sendo implementada e na região também várias escolas. São 104 escolas esse ano que terão tempo integral em todo o Rio Grande do Sul. Então é uma conquista muito importante para todos nós que defendemos, que lutamos e que sabemos que a base de tudo é a educação. E demonstra também, vereador César Gem, essa harmonia que tem quando se tem secretários comprometidos com o projeto, que foi um trabalho conjunto do secretário Vieira com o secretário, com o governador Sartori que iniciou na Assembleia Legislativa, mas que é um trabalho, é um projeto que foi concebido, a várias mãos, e que hoje está sendo colocado, implementado no Rio Grande do Sul. Falamos hoje, fizemos contato com a nossa secretária Margarida Maier, secretária Kika, tratando a questão que envolve a Escola Francisco Lisboa. Tem um problema sobre a questão que envolve o transporte escolar. Prontamente nos atendeu, o prefeito também entrou em contato. O problema está sendo solucionado, faltavam alguns documentos. Nós sempre temos que buscar as informações de todos os lados. Temos que ter mais de uma versão, as duas versões, vereador César. E nós fizemos isso. E realmente tinha um problema, uma falta de documentação. A Prefeitura estava preparada para resolver essa questão. Lá no início do processo te teve uma, uma demanda uh, reprimida, um atraso no município, mas depois foi resolvido, depois faltou esse retorno da escola. Agora está sendo encaminhada, a Prefeitura está para resolver, e nós vamos retomar então o transporte escolar na escola Francisco Lisboa que realiza um grande e importante trabalho em Santa Maria. Eu estive ontem percorrendo as ruas da comunidade da Lorenze, na Tomazete, lá na zona sul de Santa Maria. E eu quero aqui mais uma vez e lá estava o nosso presidente da comunidade, o senhor Bonoto, moradores da região, reivindicando o vereador Coronel Vargas, vereador Jorgão melhorias na comunidade da Zona Sul. Nós temos vários problemas lá. Na rua Denise Tomazete, que nós tivemos lá já no ano passado, isso eu queria que o vereador César Guem pudesse mais uma vez eh, colaborar com o nosso mandato, com a comunidade. Já fazem três anos, três anos, que a comunidade comprou o meio-fio, que o secretário Tobias esteve lá, reuniu a comunidade. São 400, 300 metros de rua, não sei se chega a isso, acho que é até menos e o meio-fio está lá dentro do pátio de uma residência, muitos desse meio-fio já foram até perdidos, as pessoas compraram sacos de cimento, entraram no programa do asfalto comunitário, foram chamados pelo município para aderir a esse projeto, e foram, fizeram tudo o que comanda, tudo que manda esse projeto, foram até a prefeitura, se organizaram, fizeram reuniões, recolheram dinheiro dos moradores, tem recibo, de todos os moradores que contribuíram, e sempre tem uma pessoa, duas, porque é assim que funciona o asfalto comunitário, ou o calçamento comunitário, que são responsáveis pela, pela rua. Sempre tem um ou dois moradores que tem que colocar né, o nome na linha de frente. E eles acabam recolhendo esse dinheiro, o vereador Pastor João Chaves, vereador Romero. E aí as pessoas ficam sendo cobradas, como nós somos, como vereadores aqui, lá os vizinhos estão cobrando, mas. Tu veio aqui em casa, eu não estive na reunião, tu garantiu, foi na prefeitura, o secretário Tobias esteve aqui, garantiu que, no momento que nós tivéssemos a aquisição do meio-fio, que tivéssemos todo o material que é a nossa contrapartida, na mão a rua seria asfaltada, seria feito esse pedacinho de rua na rua Denise Tomazetti. Até hoje não aconteceu. Então eu quero aqui mais uma vez dizer e é pedir essa atenção à Secretaria de Obras e Infraestrutura do Município. Não é só essa rua que tem esse problema. Onde as pessoas se organizaram, os vereadores que estão aqui na casa, vereadoras, eles trabalham muito em toda a cidade, sabem desses problemas que existem. Várias ruas de Santa Maria, o secretário Tobias foi, organizou, pediu para a comunidade se organizar, vereador Sérgio aqui A comunidade se organizou, mobilizou-se, comprou o material. O material tem algumas comunidades que perderam esse material, já faz mais de dois anos. O secretário nunca mais voltou na rua e as pessoas acabam até desacreditando no município. Porque se é um calçamento participativo, é um, é um asfaltamento participativo, e vai lá, faz a ata e garante, vocês coloquem o material que a gente faz em um mês, dois meses, então tem que ir lá e dizer, olha, não tem como fazer, não se organizem agora, não busquem recursos com os vizinhos, porque nesse momento não vai dar para fazer. Nós temos várias ruas para serem resolvidas. Quando nós passarmos por essas ruas, a gente retorna para, quem sabe, reconduzir esse projeto. Não adianta sair espalhando esse tipo de expectativa na cidade. É um problema que está ocorrendo, Lá o nosso presidente Bonotto nos levou em várias ruas da comunidade, os moradores foram ao nosso encontro. Realmente a Tomazete está precisando de empedramento, de alguma melhoria, a gente sabe da dificuldade que tem, mas o secretário Tobias tem que ter mais respeito e tem que ter maior clareza nas suas atitudes, nas suas ações. Não dá para tratar a população dessa forma. Por isso que eu digo aqui, muitas questões que nós discutimos com o prefeito geralmente a gente consegue resolver. Quando vai nessa secretaria, tranca e não acontece. E aí, quem que fica pagando o preço na cidade é o prefeito municipal de Santa Maria. Foi assim a questão da iluminação pública. Quando há poucos dias nós tivemos um encontro com o prefeito. O prefeito, vai fazer um ano e oito meses que o túnel da Gare, o túnel que liga, vereadora dele, a região centro com a região ferroviária, que é a ligação principal com a Casa de Saúde, com a UPA, fazia um, um ano e oito meses, vereador Romero, estavam as escuras. Não tinha iluminação, eu fui umas dez vezes falar com o secretário Tubias. Fizemos requerimento. Sempre amanhã eu vou, semana que vem eu vou, daqui 15 dias eu vou. Pô, nós falamos com o prefeito há poucos dias, na praça, na Feira do Livro, e ele me disse assim: Mas eu não acredito. Pois é, até agora não. E aí não deu uma semana, foi resolvido. É aquilo que eu tenho dito. Secretário. Tem que ter compromisso com o governo, tem que ter compromisso para resolver os problemas e entender que os vereadores estão encaminhando as questões, porque a população está nos cobrando. As demandas são da comunidade, não são para nós. É para o povo. Quantas pessoas foram assaltadas ali, Coronel Vargas? O senhor sabe. Nós tivemos várias batidas da Brigada Militar, inclusive com roubo, embaixo da ponte que a Brigada teve uma noite que fechou, pessoas com motocicleta armada se preparando para praticar assalto ali, porque não tinha iluminação. Então, esse é um problema. Por isso que eu digo que esse tipo de atitude compromete um governo, compromete uma cidade. Então nós estamos aqui agora também dizendo de tanto que nós pedimos, depois de um ano e oito meses, foi resolvida a questão da iluminação pública aqui no túnel da Gare que liga o Itararé ao centro, o centro o é Itararé, depois de quase dois anos de pedido. E fica muito claro, nós estamos hoje acompanhando as matérias no jornal e aí é uma prova cabal, vereadores e vereadoras. Que aí, como eu digo, não adianta o secretário Tobias ficar por vezes bravo ou vir aqui eh, ser chamado por alguém para vir às pressas aqui, porque estão falando na tribuna da secretaria. Estamos sim, estamos falando, porque a cidade está vivendo uma situação muito grave em termos de infraestrutura, de vários pontos da cidade, de promessas não cumpridas, buraqueira para tudo quanto é lado, e a gente não vê uma solução. Aí diz que não tem asfalto, mas tem algumas comunidades recebendo asfalto onde nem o ônibus passa que não tem nenhum estudo, uma discussão com a comunidade que priorize pelo menos a linha de ônibus. Está aqui a Itaara. É matéria hoje. A diferença do município de Itara, pequeno, sem recursos algum, com a sua parte de Itara quando chega na divisa com Santa Maria, o calçamento em dia, todo o calçamento regular, não tem mato, e de onde é Santa Maria para baixo, que é o secretário Tubizo responsável, está tirado as traças. Os paralelepípedos soltos, um matagal, uma lixaiama, tudo atirado. Ali está a prova cabal da diferença que tem de um governo, mesmo com, com poucos recursos, que é Itara, que já foi distrito nosso, mas que está fazendo o seu feijão com arroz, vereador João Chaves. Está cumprindo o seu papel. No que inicia de visitar. Itara, está tudo limpinho. Não tem mato. Mas é a mesma estrada, é o mesmo projeto, é o mesmo percurso. E quando chega na parte de Santa Maria, aí tem a desculpa da secretaria, que não tem recurso, que não tem máquina, que não tem tempo. Mas como é que Itara tem? Com menos estrutura, com menos condições. Então, nós temos que ter realmente esse entendimento. A cidade não aguenta e não suporta e não aceita mais esse tipo de postura de pessoas despreparadas, pessoas que não têm compromisso com a cidade, pessoas que estão ali apenas para colocar empresas, empreiteiras de seus amigos para fazer serviço para a prefeitura e que desconhece completamente a situação de Santa Maria. Essa é a verdade. Doe quem doer. E essa discussão e essa crítica que nós estamos fazendo e vamos fazer sim. Porque nós não podemos aceitar tamanho desperdício do erário público, contratando caminhão de iniciativa privada, de amigos, deixando de investir na recuperação do maquinário do município, com a desculpa que não tem dinheiro para comprar pneu. E os caminhões parados dentro da prefeitura, caminhões públicos do município, pagos por nós, enquanto tem uma empresa do seu amigo alugando o caminhão para a prefeitura. Então, a mesma secretaria que não tem dinheiro para comprar pneu, ela tem dinheiro para alugar caminhão particular. Essa é a verdade. Não adianta ficar brabo, não adianta ficar mandando um recado que aqui ninguém tem medo de nada. Pelo contrário, nós estamos falando a verdade, estamos buscando satisfação de tudo o que está acontecendo nessa secretaria, o porquê essa postura dentro do município. Aí o é que eu quero dizer, nós não temos dificuldade com a secretária Silvana, com a secretária Kika, com a secretária Anne Desconze, com a secretária Beatriz, com a secretária de Cultura, a Marília. Com a professora, nós não temos problema nenhum. A secretaria que nós temos problema de relacionamento, de conversa, de buscar soluções, é sempre a secretaria do Tubias, que formou um gueto, uma ilha para os seus amigos e a cidade abandonada. Era isso que eu tinha para dizer e a verdade tem que ser dita e nós vamos continuar cobrando. Santa Maria não aguenta mais a infraestrutura. Quem está pagando a conta, infelizmente, é o prefeito, porque tem um secretário que não está tendo compromisso com a cidade e responsabilidade com Santa Maria. Próximo orador, vereador Isaías Romero, da bancada do PMDB, pelo espaço de três minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, distinto público, como sempre, nas galerias. Eu sei da, das tuas lutas, de todos nós. Eu já fui aqui situação e oposição e é complicado. É muito complicado. E eu sou um que procuro sempre ser justo, fui justo com todos. Imagino, tu está sofrendo e imagina os outros. Mas eu não, não vim entrar nessa seara e eu também não estou muito, para brincadeira, muito alegre. Mas eu quero aqui levar minha solidariedade às famílias do Alceu Leal. Foi um, um grande profissional, uma grande pessoa. É, ele tem uma gravação de bostas filmado. Quando eu era presidente da Câmara, eu levei a TV e ele sempre assistia, guardou com a maior relíquia aquele, aquele VT. Morreu de câncer, até nem sabia que tinha câncer atrás do coração. Porque, e que depois, cinco meses, o levou, é, um câncer daí se, ficou generalizado. Era pior do que aquele do irmão do Leonardo. Aliás, para quem não sabe, as pessoas estão é, sofrendo muito com essa doença, que vem sendo também, e não é muito divulgado, avassaladora. Está levando muitas pessoas como nunca, doutora Sandra. E eu falo isso porque o. Doutor Felim, às quintas-feiras, comenta comigo, fala sobre câncer, tem dado cada aula ali, ajudado e falado sobre é, todos os tipos de câncer e como ele procede, enfim. Perdi outro amigo, Valdir Amaral, ferrinho, que me criei ao lado da casa de sua mãe, senhora Elvira Amaral. A senhora Elvira fazia uns pão gostoso com chimia e ele ia me dar um pedaço pela tela. Eu, eu, o Jorjão me ofereceu espaço de liderança da do, posso usar ou se não, não posso ele me ofereceu espaço de liderança da bancada até para concluir eu não vou não ele me ofereceu espaço de liderança da bancada dele tá bom então se a minha, se não for usado minha vereadora líder permite para mim concluir a, a, ninguém vai usar a liderança do do, do partido então eu vou usar a liderança do partido para finalizar essas falas dessas pessoas que acompanhavam também ah, muito o Poder Legislativo. Em comunicação, da liderança, então, pela bancada do PMDB, o vereador Romero tem mais 10 minutos. Então, eu vou, vou voltar a falar sobre essa doença, é, que, enfim, ainda pelos tratamentos, ela é um pouco prolongada, você tem cura, outros ficam curados. E outros tipos que depois acabam voltando. Então, o Alceu é, sofreu, lutou e não conseguiu vencer a, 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 o câncer. E o nosso amigo Valdir Ferrinho, Valdir Amaral o Ferrinho, eu lembro quando ele ia para o quilômetro 3, pegava o PS, alguns aqui lembram do 3 PS e trabalhava nas oficinas. É, tive sempre com a mãe dele laços de grande amizade, Tem ela como uma segunda mãe, minha madrinha, e, como disse, morei, moraram muitos anos lá da minha casa, e depois ele casou, foi embora, a dona Morena também acabou saindo. E hoje o, o seu velório e o enterro ao velório na, na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, e depois o, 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 o enterro no, no Municipal. Muitos pastores, ele era pastor da Igreja Evangélica Assembleia, muitas pessoas foram lá, vereadora Sandra. A senhora também tem um laço com a Igreja. Muitas pessoas estavam lá na, na igreja, quase que lotada, pelo prestígio e pelo carinho que a, a comunidade evangélica tinha. Ah, o pastor João Chaves esteve lá também no, no, no velório. Então, amigos e colegas que foram ferroviários. E essa geração, daqueles verda, verdadeiros ferroviários, que eu quero dizer, é que atuaram quando havia três ainda na batalha, lutando pela, via, pela ferrovia. E estão essa, essas gerações de 30, de 20 já desapareceram, de 40. Aí estão começando a não existir mais. Então, a minha solidariedade ao seu, Leal, ao Valdir Amaral, e também, fora da ferrovia, na semana passada, o coronel Algerique, que comandou o corpo, o grupamento de incêndios, bombeiros, acabou falecendo. Também lutava contra um câncer. E foi um grande comandante, e digo por grande, não só porque eu acompanhei como profissional, mas ele muito resolveu o pepino aqui para essa casa. Ele era chamado, estava aqui, ajudava os vereadores, gostava muito, atendia a comunidade, fez alguns projetos e, como outros tantos, deixou um legado, uma marca no quarto grupamento de incêndio, como era chamado. Os bombeiros, Coronel Algeri, que tinha também o irmão da Polícia Federal e que faleceu ah, já há algum tempo. Então, deixo esses registros, não vou usar todo o tempo, até para não me alongar e não ser repetitivo, ah, a, a solidariedade às famílias que perderam então, o seu a sua esposa Lenir, que lutou muito, ah, a esposa, esposa do Valdir a senhora Ester Andrade já faleceu e a esposa do Coronel Algeri, eu não eu não não, não lembro é, da, da mesma eu tinha mais contato com o Coronel mas para encerrar agora eu lembrei o um episódio falando com a senhora Lenir que é esposa do era esposa do Alceu é, eu não sei ela, ela teria ido para fazer o, o sepultamento no Santa Rita aí tinha lá um um túmulo aberto, estava cheio d'água. Claro que eles tiram, sugam a água com as máquinas, mas, fechando no outro, na, dali a pouco, está cheio d'água de novo. Vi muitas pessoas, coronel Tavores, vereador Marcelo, César Gay, que estão a, a, acompanhando o discurso, eu vi muitas pessoas reclamar disso. E ela, vereador Marcelo, em consequência, preferiu não enterrar lá, e, e, e cremou até por pedido é, em, em função disso e há muitas pessoas familiares que não levam é, tem essa essa causa do Santa Rita em determinados setores do terreno é lagato e aí eu não vou colocar aqui o Alceu que eu foi meu primeiro namorado cuidei sempre fiz de tudo por ele e enterrar nessa tumba aí cheia d'água hein mesmo sugando seguindo a volta de novo verde e fica lotado. Então, é um até um, um registro, na, na conversa que tive lá no velório, no domingo à tarde, de que é uma situação um pouco assim, não há culpado, é do terreno, é da natureza, mas há muita gente que não gosta de, de, de enterrar as pessoas no Santa Rita em função dessa, dessa consequência. Perder faz parte da vida. A gente, um dia também, tem a nossa hora Há um tempo para nascer e um tempo para morrer. E nós todos, mais cedo ou mais tarde, vereador João Carlos, vamos é, trilhar esse caminho. Ninguém vai passar em branco. Se dura a vida inteira e aqueles desígnios de como é o outro lado, a vida espiritual, a gente imagina que ela seja melhor e que há uma vida espiritual. A gente não vem aqui para. Olhando para todo esse mundo para passar, eu acho que há algo mais, mas não sabemos, eu desafio isso, não sabemos como será a outra vida. Isso a gente não sabe, e até agora, os mistérios da vida e da morte ninguém conseguiu desvendar. O porquê dela fazer parte de nossa caminhada aqui é sempre. Uma constante a gente não saber o dia e nem a hora que isso vai acontecer. Por isso, plante sempre a boa semente, que ela vai dar bons frutos, e plantando a boa semente, você vai ter, com certeza, muitas vitórias, muitas conquistas na vida. E hoje, a nossa estada aqui é um presente e bem diferente de outras épocas, temos todas as condições cada vez melhor em todo sentido. Mas hoje os homens, o nosso país atravessa a maior crise preocupante, crise política, que não sabemos como será o amanhã, o que virá pela frente. Então, eu fico pensando com toda a evolução que o mundo nos ofereceu nessas nessa geração de agora, comparando com o passado, o homem parece que evoluiu muito pouco e continua a destruir o planeta. E eu não sei, já há comentários de cientistas que vai chegar um tempo que vai faltar comida. A Terra não vai conseguir produzir mais alimentos. Para toda a humanidade que vem aumentando e que vem construindo muito pouco. Presidente, falar desse tema, dessas consequências morte, câncer, ingratidão, gratidão isso tudo nos deixa um pouco preocupados. Porque, como dizia a minha mãe, disse num texto bíblico, domingo para mim, foi um fim de semana também que fez parte da perda de uma filha minha, 17 anos, maldito o homem que confia no outro homem. E é verdade. Está na Bíblia. E a gente vai continuar ganhando e perdendo, tendo gratidão, ingratidão, decepção e tudo mais. Isso faz parte de quem assume compromisso de estar defendendo uma cidade, uma sociedade, o povo, é, cada cabeça, como você diz, é uma sentença. Então, concluindo, senhor presidente, espero que Deus continue a nos iluminar e, por ele, nós estamos aqui e, por ele, um dia todos sairemos e virão novos. Como a missão sempre é cumprir. Ninguém vem a essa casa, ninguém está aqui por estar, de graça, para passar. O motivo tem, e quando esse motivo acabar, a gente parte para uma outra jornada. Muito obrigado. Próximo orador, o vereador Anitta Costa Beba, da bancada do PR, pelo espaço de três minutos. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores e público que aqui nos assiste. Hoje quero fazer um relato de várias pessoas que me procuraram com a mesma reclamação. Tem um atendente do posto Vilso Paulo Noal que é castelhano. Escutem bem, vereadores. Ele é castelhano, ele é cedido do Estado para o município. E o povo que ali procura esse posto são muito mal atendidos por ele. Aí eu pensei, mas será que é verdade? Porque não é fácil contentar o povo. Esta vereadora fui lá, coloquei uma roupa bem que nem quase me conheceu, me sentei lá, meio escondidinha. Gente do céu, as pessoas chegavam e ele não dava para entender. As pessoas, o senhor pode repetir? Eu ouvi ele dizendo: "Tu é surda?" Ele disse: "Não, eu não entendi." Então não vai entender mais porque eu não vou repetir. Aí a mulher se avançou nele. Quem está te pagando sou eu, seu sem-vergonha. Nós que lhe pagamos. E o senhor tenha respeito com as pessoas. E sai da minha frente. Eu ouvi ela dizendo. E sai da minha frente. E ela pegou, levantou a bolsa para dar nele. Ele virou as costas e saiu. Atendem muito mal. Eu até coloquei uns itens. Em primeiro lugar, mal educado. As pessoas não entendem o que ele fala e ele se faz mais de louco. Preguiçoso. Ele é o responsável de ligar para as pessoas para dizer: o teu exame é o tal dia ou a tua consulta é o tal dia. Ele liga uma vez. Se a pessoa não entendeu ou não atendeu o telefone por às vezes não tá junto com o telefone ali perto ele não liga mais vai lá embaixo na gaveta quando ele não bota fora sou testemunha disso o soldate ali de Camobi fez essa reclamação faz mais de ano que eu estou esperando uma consulta mas o que é que esse prefeito tá fazendo e olha do jeito que eu tô não consigo mais trabalhar ele trabalha o vereador Maneco deve conhecer o soldate como é que é o nome, Ademir? Ele, é, ele tem oficina de chapeamento. Não, não tem mais condições de trabalhar, esperando a tal consulta, mas é pobre. Dez minutos da, do PR, por favor. Qual o cedido, vereador? Aldo Soldati. Aí eu fui lá no posto saber. Aí disseram que já estava na secretaria. Eu fui na secretaria, não tem nada. Ele vai ter consultado de novo. Fui de volta. O senhor vai procurar ali, porque o senhor é responsável. Estava lá no fundo da gaveta. Essas são as pessoas que o prefeito tem lá dentro que tem que botar para a rua. Manda de volta para o Estado. Para que uma pessoa assim? Para sujar o nome do prefeito? Manda para o Estado, devolve. Não tem serventia nenhuma. Vários moradores me disseram que já estão fazendo baixo assinado para levar para o prefeito para tirar essa pessoa de lá. Quando nós estávamos juntando baixo assinados para para esse posto funcionar 24 horas, ele passou. Aí disse, o senhor não quer assinar para o posto funcionar? Não. Eu não quero que aquele posto funcione 24 horas. Eu olhei para a cara dele e sabe por quê? Porque tu é vagabundo. Disse, não tenho medo, vagabundo mesmo, preguiçoso. Nós não precisamos dessa gente. O prefeito só tem prejuízo com essa gente. Aí. Outra reclamação. Ah, bom, e as pessoas merecem respeito, por favor. Se ele não gosta de estar lá, que se retire. E ainda... Eu já falei aqui nesta tribuna, não sei se vocês lembram, eu fiz requerimento e mandei para o prefeito, dizendo que os moradores do fundo, vereadora, que fazem frente na outra rua lateral, fecharam um pedaço do terreno do posto. Se vocês forem no fundo, no, no fundo do posto de saúde... Tem dois metros três só não passa disso. Eu fui lá ver, só tem a calçada e mais um metro e meio de, de, de pátio. O morador lá do fundo tirou a tela do lado do posto e avançou. Eu fiz reclamei, eu fiz ofício, mas até hoje nada. Aí eu falei uma tal de Neida. Que é a responsável pelo posto, ela se fez de surda. Não sei qual é a vantagem. Hoje, eu liguei e perguntei se ela morava nos fundos do posto, me disseram que não, ela não morava ali. Mas deve ter algum interesse de alguém ter fechado um pedaço do posto de saúde. Então, eu acho que a prefeitura tem que fiscalizar, senão as pessoas vão se adonando. São, vão se adorando. E eu lembro dessa mulher também. Um dia eu fui lá para falar com o doutor Joanim. E aí, quando eu entrei com uma senhora que eu liguei, será que o senhor vai poder atender? A, a dona Regina Ruda E eles podem trazer. No final eles, do atendimento, eu atendo ela. Vou deixar por último atendo. Aí eu entrei com essa senhora, que ela não tinha condições de caminhar. Fui lá buscar ela, levei ela e ficamos esperando quando o doutor Joninho abriu a porta e eu disse doutor ela vai ficar esperando quando o senhor puder o senhor atende quando eu entrei na porta ela me disse assim ó pss, pss, tu tem que passar aqui Pô, mas nem eu leio para a cara dela mas bota nojo e aí na volta eu fui ali onde ela estava por que que eu tinha que passar aqui sabe por quê Porque tem que passar aqui sabe por quê Porque tu é curiosa tu queria saber onde é que eu ia É? Curiosa, por que, que tu queres que eu passe aqui? Porque tu tava, queria saber o que, que eu vinha fazer aí. E outra coisa, ela só marca a consulta se levarem alguma coisa para ela. Eu vi. Vocês sabem que eu só falo quando eu sei e é que eu vejo com meus olhos, senão não, não falo. Se me disserem, está ah, acontecendo isso? Não, só se eu vejo. Senão, não falo. Uma senhora pediu, como é que eu faço para marcar a ficha? Não, a senhora tem que vir aqui às 5, 6 horas da manhã, senão não tem ficha. Daí a pouco, outra chegou com uma sacola de ovos, verdura, não sei o que, que tinha, queijo, nunca vou esquecer, porque depois eu perguntei para a mulher. Deu a ficha. Mas, gente, mas o que, que é isso? Aonde que nós estamos? E é a responsável daquele posto. Meu Deus do céu. Aí eu vou reclamar para quem? Para a secretária, vereador Maneco. Vai adiantar? É a mesma coisa que um posto de saúde? Não sei se é, vocês podem me ajudar? Posto de saúde, já que um bom tem ali na Bilibil, ali embaixo? Ontem um Bilibil, Bilibil que mora ali é um que trabalhava no restaurante Augusto, não? No Vera Cruz, no Vera Cruz vocês devem conhecer até. 30 anos ele trabalhou lá. Ele pertence ali. Só que nunca tem médico, nunca tem dentista, nunca tem nada. E aí deu uma ficha quando tem dentista, que tem que ir lá, saber quando que vai ter. Nove horas da manhã, mas cinco horas tem que estar lá não tem um abrigo para eles ficarem, tem que ficar na chuva. Mas por que, que não dá uma ficha às sete horas, então? Para que às nove horas? Não dá ficha antes das nove horas. E eles estão lá desde as cinco horas. Aí, como ele faz hemodiálise, ele é uma pessoa bem doente, aí levam ele em São José. Aí, lá em São José, não, só não pertence aqui. Mas se lá não tem médico. Aí, lá em São José... Ele não pode consultar em São José, porque ele pertence ali. Agora tem uma moradora para baixo da casa dele que é atendida em São José. Porque é amiga da, da amiga lá, da enfermeira, do secretário. Gente como tem desorganização. Meu Deus do céu! Eu acho que, não sei. Secretário adjunto, ou a secretária, tem que procurar mais, não ficar muito só dentro. Lá dentro, resolvendo pouca coisa, porque muita coisa ela não está resolvendo. Porque ficar lá dentro, sentado, tem que estar tá resolvendo essas coisas. Mas lá dentro, não sei o que, que resolve. Eu acho que ela tem que visitar os postos para ver a situação que está. Muito obrigada. Próximo orador, vereadora Manel Badk, democrata, seu espaço de é três minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras e vereadora que me antecedeu, vereadora Anitta. É, essa denúncia que Vossa Senhoria traz a esta casa ela tem procedência de outras fontes também. Que pessoas após dois meses, três meses, quatro meses, e que estão esperando o encaminhamento, e eu tenho absoluta certeza que o nosso prefeito, às vezes, não tem conhecimento. E aí, e a senhora já se sinta-se convidada, amanhã às 14 horas, às 14 horas, a nossa Comissão de Saúde está com uma reunião. Vereador, eu tenho, eu tenho. Ó, eu tenho sou convidada para um chá às 15 horas também. Tá eu disse que não iria chegar antes das 15:30 porque eu tenho essa reunião e me Isso. interessa muito. Da mesma forma, o pastor também provavelmente vai entrar nesse tema, porque nós conseguimos e a doutora dele fez parte do processo de uma regulação na pediatria. E nós queremos que tenha uma metodologia também com relação ao atendimento e aos encaminhamentos. É inadmissível que pessoas. Há um ano, vereador. Seis meses, cinco meses, quatro meses, isso é um desrespeito. E isso é gestão. Me perdoe, é gestão. E eu faço parte desse governo e quero que dê certo. Então, amanhã às 14 horas, todos os vereadores, além da Comissão de Saúde, estão convidados para, junto à Secretaria de Saúde, nós termos uma reunião, líder do governo, para a regulamentação no que diz respeito aos pronto-atendimentos e o fluxo para o atendimento nas diferentes especialidades. Vereadora dele também, que eu sei que faz parte, vereador Coronel Tavores, enfim, todos os vereadores desta casa sintam-se convidados. Então, é, lá na Secretaria de Saúde, vai estar a UPA, vai estar às 14 horas. Eu sei que tem nesta casa amanhã às 14 horas também o vereador Mirim, né, que é a vereadora Sandra... Está ajudando a coordenar. E, sim, vereadora. Desculpe. Não? É não? Não é, é per Período das comunicações. É per não é, comunicações não pode, só no grande expediente. tá bem? É, então, é, seria essa a nossa consideração nesse momento e aproveitar que essa discussão ela tem que ter uma solução para a cidade de Santa Maria. Entendemos que é gestão, informatização e. E qualificação das pessoas. Eu me reportei também numa ocasião, porque um cidadão encaminharam da UPA para a Secretaria de Saúde, ele me ligou, não sei a quem era, como era presidente da Comissão de Saúde, já relatei esse fato aqui nessa casa, e essa pessoa, ela, só, me orientaram a ir na Secretaria. E aí disse, vai lá na Secretaria, então, amanhã de manhã qualquer coisa me liga, só para complementar, presidente. E a pessoa no outro dia me ligou e eu pedi para falar com o atendente da secretaria. E ele, eu vi quando ele, em alto e bom tom, disse: Eu não converso com vereadora. Então, não é desrespeito ao vereador Manuel Bático ou quem quer que seja, é um desrespeito ao cidadão que ali estava. Se estava encaminhando de uma forma errada, ele teria que orientar o caminho certo. Seria essa a minha consideração e amanhã às 14 horas nós teremos uma reunião sobre esse tema. Obrigado. Próximo orador, vereador João Caos. Vereador Coronel Vargas. Próximo orador. Três minutos. Senhor presidente, vereadora Marta Zanella, senhores vereadores, vereadoras, o público que se encontra ainda nas nossas galerias, e o público nos assiste através do canal 16 da NET. Eu faço, senhor presidente, o uso deste meu tempo de tribuna, só para referenciar aqui uma situação que acabou acontecendo alguns dias atrás, é, envolvendo o sindicato dos taxistas, vereador César, que, a TASME, que veio aqui e fez uma exposição é, bem detalhada de algumas dificuldades que estão Sendo enfrentadas com alguns taxistas que estão em, em pontos, vereador Werner, em pontos que não, que não tem praticamente movimento nenhum. E hoje, vereador Werner, eu me deparei com uma situação lamentável de um taxista que praticamente está perdendo o seu táxi. Está perdendo o seu táxi por falta de dinheiro. Então, eu, exatamente, nós sabemos que tem. Que, que são fatos idênticos. Mas um acabou praticamente que entregando o seu carro na Pampeiro, e aí, como nós conhecemos, né, a família Biac, a família Emanuele, que acabou então colocando lá um tempo a mais para, essa, para esse taxista para o pagamento da sua mensalidade lá dentro do consórcio e, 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 da, e da do financiamento do seu veículo. Então, eu, eu faço aqui um apelo. As autoridades competentes, né, e principalmente então, dentro da Secretaria de Mobilidade Urbana, que toda a regra, evidentemente, ela tem que existir as suas exceções. Então, em verificando que realmente existe esse problema, e que este taxista, que é novo, que está fazendo aí um investimento em sua profissão, ele não está tendo as mínimas condições para sobreviver e pagar o seu sustento. Que ele seja é, seja feito alguma situação aí envolvendo um remanejamento temporário, enfim, alguma coisa, porque senão, como disse o vereador Werner, nós vamos acabar perdendo aí cinco profissionais, no mínimo cinco profissionais que têm esse problema. Então, se nós formos analisar, vereador Werner, cinco profissionais é muito pouco, é muito pouco, tá? e existe aí uma situação psicológica muito grave. Muito grave. Então, fica aqui o apelo e até uma situação envolvendo o nosso líder de governo, que o, o vereador César Guen é aquele anteparo, é o para-choque do governo. Né? Mas, pela nossa, pela nossa amizade, pelo nosso parentesco com o vereador César, eu solicito a Vossa Excelência que dê uma conversada com o nosso novo secretário é, Silvio e de que ele, ele consiga fazer esse remanejamento, porque. Realmente, se trata de uma situação muito grave e que eu acredito que, num curto espaço de tempo, possa ser retornado aí ao status quo antigo. Muito obrigado, senhores. Passaremos para o grande expediente. Primeiro orador. Então, vai ser a primeira oradora, a vereadora doutora Dele, pela bancada do PTB, pelo espaço de 10 minutos. Senhor Presidente, prezadas colegas, prezados colegas, público que nos assiste e telespectadores da TV Câmara, Canal 16. Eu gostaria de, de cumprimentar a vereadora anitta pela sua manifestação. Eu sou pediatra da rede pública, aproximadamente 25 anos. Geralmente as chefias dos postos de saúde são cargos de confiança. Uh, são chefias que não entendem de medicina, não entendem de enfermagem, não entendem de administração, enfim, não vou dizer que todos, porque eu não conheço todos, não têm a mínima competência de estarem ocupando aquele lugar. Uh, Existem assim inúmeras reclamações de diversos coordenadores. E não pensem que a Secretaria de Saúde não sabe. Então tem muitos coordenadores de postos que têm que as, as suas chefias né, sabem muito bem do que está acontecendo, mas é afiliado do fulano e tal, certo? Então assim dizer, vamos dizer a verdade, são maltratados, são são extremamente assim, não são acolhidos. O nosso vereador vídeo sempre fala no tal do acolhimento. É uma grande verdade. Bom dia, como é que a senhora está? A né? pessoa vai lá toda fragilizada e é mal atendida. Não estou dizendo que isso seja uma regra, mas ela é mal atendida, ela é desrespeitada. Uh, muitos chegam direto no médico porque tem medo de chegar ali. Na recepção. Porque não vão poder nem falar, não. Assim, não tem aquele devido respeito. Porque não se colocam no lugar. Porque se você se colocasse no lugar de paciente, você jamais faria isso. Pois não, vereador? É, vereador Dele, eu acho que essa é a essência da coisa. Né? Nós precisamos, cada vez mais, de seres humanos que resolvam o problema dos outros e não os seus. Tem gente que só quer resolver os seus. E quanto menos trabalhar, talvez resolva os seus. Mas eu considero que isso não seja a regra. Não seja regra. Nós temos excelentes funcionários públicos. É. Eu, eu também espero, assim, e acredito que não, não seja a regra. Né? Uh, existe um 0800 para ser ligado para as pessoas colocarem as suas reclamações, suas sugestões, críticas, elogios, mas dificilmente as pessoas são atendidas. Porque a gente coloca assim, mas vamos ligar para o 0,800. As, as próprias pessoas da recepção dizem: ligue para o 0,800. Ligue para o 0800, é o que eu também digo. Mas para ser atendido, gente, não não são atendidos. Uh, outra coisa que eu sempre digo assim: ó, quando é para a gente, daí a doutora, o, do, o doutora, a enfermagem, ela quando é para a gente, para os nossos filhos e nossos familiares pode quando é para os outros não então gente assim é, uma coisa que eu coloquei que as as pessoas têm que ter um, um treinamento uma reciclagem um apoio psicológico também porque a recepção é aquela que como diz a própria palavra recebe recebe todos os conflitos as dúvidas dos pacientes as dificuldades né? O mal estar que a pessoa está sentindo, a agressividade, etc. Então, ela tem que ter um preparo. E também essas pessoas eh, não têm preparo adequado e não têm uma reciclagem sobre isso. Uh, outra coisa, não tem um número suficiente de pessoas para atender no balcão. Ou seja, tenho certeza que a recepcionista tem vontade de pegar a sua bolsa e sair correndo do posto. Isso é uma verdade? Então, assim, são vários aspectos que têm que ser analisados no sentido de ter esse bom atendimento que é de direito do ser humano, do paciente. Pois não, vereadora? Vereadora, só para complementar a a menina que dá a ficha lá e que atende o povo com muito carinho, chama-se Denise Scremin e ela fez o concurso para faxineira. Ela era faxineira daqui. Depois foi transferida para limpar limpava o posto. Ela que abre o posto, ela que fecha o posto e ela que dá ficha. Os, e tem mais uma mulher, mais duas e mais o castelhano, mas ela que faz tudo. É. Ela é maravilhosa e fez concurso para faxineira. É dessas que nós precisamos. É, tem, tem vontade de trabalhar. Sim, e tem pessoas realmente assim que às vezes exercem outra função tamanha assim o um comprometimento que tem com, com o posto, né? Por outro lado, é, existe o chamado desvio de função. Então isso é isso também é bastante complicado. Então eu acredito assim que nós temos que pensar em saúde. Pensar em reestruturar a saúde e as pessoas elas estão dispostas, mas elas precisam desse treinamento, reciclagem, serem valorizadas, saberem que elas fazem parte de toda a cadeia, né? Em termos de, de saúde. Quanto aos encaminhamentos, grande verdade: um ano, um ano e meio, dois. Na pediatria, assim como as pessoas têm aquelas consultas rotineiras. A gente geralmente está demorando, faz um novo pedido ou pede para a pessoa ir na Secretaria de Saúde. E outra coisa que eu acho interessante é sempre xerocar o médico encaminha e ter o comprovante, encaminhou tal dia, tal hora, etc. Porque isso é um comprovante. Se caso disserem que não que não tem o tal do encaminhamento, está aqui, ó, tem o encaminhamento. Né? Uh, com a informatização, que uh, quero elogiar a secretaria, porque é uma, uma coisa extremamente importante, uh, quando a gente abre assim a tela do computador e entra no sistema, tem umas mensagens. E, abrindo uma das mensagens, estava escrito assim, para endocrinologia pediatra. Tinha fichas, uh, elas estavam sobrando. Então, o que, que é, é esse, esse tipo de comunicação da secretaria com os profissionais e com o posto, permite agilizar esses tipos de encaminhamento também. Infelizmente, assim como a demanda é muito grande eh, de, em determinadas especialidades, existe uma demanda reprimida bastante importante. Então, eu só queria colocar algumas situações e espero que, nas, que os próximos prefeitos fiquem atentos que coordenador de posto de saúde tem que ter competência para ser um coordenador. E espero que não coloquem, porque é amigo de fulano, amigo desse clã, e aquele é conseguiu 200, 300 votos, tá bom? Muito obrigado. Obrigado, vereadora Nele, Próximo vereador escrito, vereador Werner Próximo vereador escrito, vereadora Marta. Vereador pastor João Chaves. Senhor presidente, senhoras vereadoras, vereadores, por que nos acompanha nas galerias e pelo Canal 16, uma boa noite a todos. Vários temas foram tratados nesta tarde, temas importantes do nosso município, e nós vamos continuar meu discurso no mesmo, na mesma linha de pensamento dos senhores vereadores e vereadoras que essa tarde usaram a tribuna e têm defendido a nossa população. O tema da saúde, que eu gostaria de falar em primeiro momento, que foi falado bastante aqui nessa tarde, na verdade, só funciona a saúde em Santa Maria quando o cidadão não precisa dos postos de saúde, quando ele não precisa chegar nos atendimentos pedindo o socorro para uma consulta. Visitava ontem aqui no bairro João Goulart, doutora Dela, uma senhora. Conhecida minha, e ela, com uma gripe muito forte, acamada, sem fala praticamente, e ela disse a mim que ela foi no Moza 4, buscar uma consulta, que não conseguia falar, muita dor de cabeça, estava em uma situação muito difícil, e chegou no Moza 4, ali no postinho e disseram para ela hoje não é dia de consulta hoje não é dia de agendamento o agendamento é dia tal ela disse mas eu estou precisando de uma consulta eu, eu preciso ser atendido por um clínico não não tem o agendamento é dia tal ela saiu do e ela foi no Coro mesma situação no Itararé, mesma situação. Ela foi à UPA. Chegou na UPA, ou não, a tua situação não é aqui. A tua situação na unidade de referência. Eles que vão te caminhar para cá. Resumindo, essa senhora, ela foi ser atendida, sabe aonde, senhores vereadores e vereadoras? Em Itaara. Santa Maria Top de linha da saúde precisa sair daqui para ser atendido um atendimento lamentável ela sem voz doente e aonde que está então o acolhimento na saúde aonde que está o acolhimento senhores vereadores vereadoras que tanto se fala aqui presidente forte o que adianta agendamento então o cidadão precisa escolher o dia que ele vai ficar doente eu vou ficar doente segunda-feira porque a é segunda-feira que lá no posto, a unidade de referência minha é que dão o agendamento eu não posso ficar doente terça, quarta ou quinta, sexta quando nós chamamos Nessa casa, secretário do município da saúde, ou representantes da saúde, a conversa sempre é sempre a mesma. Tudo funciona. Mas funciona onde? Senhoras e senhores. Funciona onde? Quando nós escutamos um discurso presidente forte do vereador Emerto Desembargador Sérgio Sérgio nessa casa. E que ele traz um discurso que muitos senhores ouviram as pessoas dizer que era um discurso de alguém pessimista. Eu quero dizer que não. Ele deu um discurso de alguém que trouxe a realidade do nosso município. Ele disse: "Quem é Santa Maria?" Onde está Santa Maria? A Santa Maria que era a cidade ferroviária não é mais. É uma cidade do Museu Ferroviário. Se podemos dizer que os pedaços da aviação férrea estão ali, nem conservado. Quando ele diz cidade universitária, já fomos Hoje tem universidade em tudo que é, que é cidade. Ele não trouxe nenhum discurso aqui irreal. E quando ele diz sobre a saúde, vereadora Anitta, ele fala da realidade que nós estamos falando aqui hoje à tarde. Que referência que Santa Maria é na saúde! Se nós precisamos sair daqui para ser atendido em Itaara, precisamos sair daqui para ser atendido em Cruz Alta. Precisamos sair daqui de Santa Maria para ir a Faxinal, São Pedro Sul, Santiago, como vai ônibus daqui para Santiago para ser atendido. Essa é a realidade da nossa cidade, senhoras e senhoras. Essa é a verdade. E quando o desembargador Sérgio Blatt ele usa aqui como vereador emérito, ele fala como vereador... E ele abre o seu coração como vereador, o que nós estamos abrindo aqui nessa tarde, falando da realidade do nosso município e do que estamos vivendo. Falar, senhores vereadores, vereadoras, dos parques que eu falei semana passada. Que bom, presidente forte que tem balonismo todos os dias em Santa Maria? Porque se aproxima o balonismo para parque da Jockey Club agora, está ficando uma beleza, tem que ter balonismo, e nós vamos ter que criar um projeto de Santa Maria, para ter balonismo sempre na cidade, porque aí os nossos parques vão ficar limpos, vai ser uma maravilha, nós criamos um projeto para ter balonismo em todos, não só no Jockey Club, mas em todos os parques de Santa Maria, aí vai dar para todo mundo andar, só não vão poder andar de balão, mas o resto vai dar para dar. Iluminação pública. O vereador Marcelo falou sobre o túnel da Gare, que vários vereadores já usaram a tribuna para falar, inclusive eu, para falar da situação da Gare, aliás, daquele túnel ali, que graças a Deus está iluminado. Mas em outros lugares... Que continua na mesma situação, só na frente da minha casa, no bairro do Rosário, na Rua do Rosário, tem problema de iluminação ali há mais de seis meses. E eu já perdi a conta de quantas vezes já fiz requerimento e pedido. Se um vereador não é atendido na sua rua, imagina os outros. O bairro São José. Lâmparas queimadas, braços quebrados, na Jockey Club, no Prado, na Vila Santos, vários lugares na penúlbina, na escuridão. Falamos dos cemitérios. Então, somente, presidente, eu termino meu espaço, eu gostei de usar espaço para mim concluir da liderança bancada do PSDB. Os cemitérios, é o abandono, o matagal, a insegurança, o cidadão para sepultar o seu familiar tem que ir antes para capinar, para passar até ali. E o Vax, o municipal, tem mais de 30 cachorros lá dentro. E um dia desse fui fazer uma vistoria ali, uma visita, tinha um cachorro com osso, acho que uma canela na boca ali. Essa é a realidade, senhoras e senhoras. Essa é a realidade que nós vivemos no nosso município. E nós não estamos aqui para tapar o sol com a peneira. Nós estamos aqui para falar as verdades do que está acontecendo na nossa cidade. A infraestrutura. Eu quero dizer, vereadores e vereadoras, à tarde, que eu tenho vergonha, vereador João Calcio, da rua Pedro da Rocha, na Vila Santos. Eu vou semanalmente nessa rua. Essa rua tem crateras no meio da rua e só não tem mais cratera porque os moradores. Vão colocando ali, eu já cansei de falar com o secretário Tobias, eu já cansei de falar com o Brasil, e a única coisa que me resta, senhoras e senhoras, é a vergonha de andar na rua Pedro da Rocha na Vila Santos, a rua que eu vou semanalmente, e que para completar tem uma igreja nossa na frente. Eu acho que eles não estão arrumando. Essa rua já, doutor Werner, porque eu vou naquela igreja lá, eu já estou achando que é isso. Porque é só colocar uma patrola ali, patrolar, e colocar umas pedras e resolver o problema. Mas isso não acontece, e não é coisa de hoje, faz mais de ano que eu venho pedindo uma reforma naquela rua. Conseguia ter uma emenda parlamentar com o nosso deputado Nelson Marquezan Júnior para aquele lugar. E o um abandono é crucial naquela, naquela rua. Que eu tenho vergonha de ir naquele lugar. O vereador Marcelo Bisonho falou sobre o peral. Ele falou sobre a situação da estrada do peral, doutora Dele. A vergonha da estrada do Peral. Mais de seis meses, os jornais precisam sair nos jornais para o executivo atender uma necessidade que os moradores têm naquele lugar há muito tempo. Que nessa casa fomos procurados: vereadores, façam alguma coisa. Eu passo todos os dias naquele lugar. Um abandono da estrada do Peral. Todos os anos é a mesma coisa. E nós falamos de cidade, turismo. Para quem mais turístico do que a Estrada do Peral? A história que tem essa, essa estrada. Como é linda essa estrada. E nós deixamos à mercê. E quando, a, quando o executivo não cuida, se torna um lugar para vândalos, e se torna um lugar para delinquentes, e se torna um lugar para depósitos de lixos que há naquele lugar. Precisamos olhar com outros olhos para a nossa cidade. Eu tenho uma emenda parlamentar do deputado Nelson Marquesan Júnior para a rua do posto no Passo das Tropas. Eu quero dizer aos senhores e senhoras que essa emenda, ela já foi empenhada, Coronel Vargas, doutor para a rua de acesso ao posto no Passo das Tropas. Porque aonde tem um posto é preciso ter como as pessoas chegarem até lá. Eu já falei para nessa tribuna sobre a situação do posto ESF na Vila Santos que está com despejo pelo judiciário e não há um local ali para construir um posto não foi despejado ainda o posto a SF aliás da Vila Santos porque não acharam um lugar ainda mas eu quero dizer que para um cadeirante ser atendido ele precisa ser atendido na rua porque não tem uma rampa e poderíamos citar outros problemas Sob troca de receitas, senhoras e senhores. A pessoa é atendida na unidade de saúde, o médico pede um exame, pede uma, uma receita, dá um medicamento, às vezes trocado com outro nome. E eu já fiz um projeto de sugestão nessa casa para o executivo. Que os médicos tivessem a consciência lá na unidade de fazer o encaminhamento da receita do remédio que tem na farmácia. Aí eles vão trocar a receita, o que, que acontece? Tem que fazer outra consulta. Para trocar, tem que outra consulta. O cidadão já ficou desde a madrugada na fila para ser atendido. E, de repente, ele vai ter que ficar de novo para trocar uma receita. Isso é uma vergonha, mas isso acontece aqui na nossa cidade. E agora, meus senhores vereadores, vereadoras, colegas, eu gostaria de falar sobre as manifestações dos movimentos do MST, da CUT, do PCdoB e do PT. Considero que toda manifestação é legítima, desde que proporcional ao respeito de uma democracia tão velada e desejada por esses movimentos e partidos. A população não entende esses movimentos que lutam pela democracia e acabam impedindo o direito de ir e vir das pessoas pessoas que são os verdadeiros trabalhadores. Os trabalhadores estavam sendo impedidos de chegar ao seu trabalho. Quem estava ali nas manifestações, pelo jeito não trabalha. A não ser o trabalho pelo partido, o PT que apoia e financia esses movimentos. Pessoas perderam consultas médicas, audiências, horário de trabalho, reuniões, vendas. Onde está essa democracia que é defendida por esses movimentos? Que tira o direito de ir e vir do cidadão? Quem são esses manifestantes? Quem eles estão defendendo? Com certeza não são os trabalhadores. Esses manifestantes são criminosos que queimam pneus, poluem a cidade e colocam em risco em situação vulnerável as crianças que ficam ali no meio das estradas. Então, senhor presidente, não há é como aceitar esses manifestos meramente políticos, partidários, que nada mais são do que um grito de desespero. Um grito de desespero, porque chegou ao fim de um grupo dominante que lutava e buscava e defendia os seus próprios interesses e esqueceu do cidadão. Esqueceu do maior patrimônio de uma nação, que é o povo. O povo brasileiro foi esquecido. O povo brasileiro, o cidadão brasileiro foi esquecido pelo um grupo de pessoas que tomaram o poder da nossa nação e que há muitos anos enriqueceram a si mesmos, quebraram o um país Destruíram empresas. Hoje, no Brasil, nós temos mais de 200 mil empresas que foram fechadas. Por tamanha dificuldade de manter-se com as portas abertas. Trazendo tamanho desemprego para a nossa nação que chega a 10 milhões de cidadãos desempregados. 12 milhões. Só na nossa cidade, senhoras e senhores, nós temos só neste ano. Mais de 1.300 pessoas. Aliás, número oficial, mil, mais de 1.700 pessoas. Aqui em Santa Maria perderam os seus empregos. Tamanha crise que o Brasil vive. Tamanha dificuldade econômica que nós estamos vivendo. Mas chegou a hora, chegou o momento do Brasil voltar a sonhar e a crescer. Juntos nós podemos mais. Unidos nós somos fortes. O Brasil precisa. Voltar a crescer. Santa Maria precisa voltar a crescer economicamente, com dignidade, com o trabalho que todo santamarense sempre teve. Eu quero agradecer o espaço, a bancada do PSDB, nossos vereadores, e agradecer a presença aqui dos meus sobrinhos que estão na plateia, ali, o Paulo José e o Tiago, meus sobrinhos, que estão me prestigiando essa tarde aqui na, na, na tribuna, também a minha esposa a Rosane e a minha cunhada Denise, muito obrigado. Boa tarde a todos. Senhor presidente. Vereador Ver, solicito comunicação de liderança. Deferido. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores. É uma intervenção curta, como o vereador Pastor João Chaves estava em comunicação de liderança, isso me impediu a parte que eu considerava oportuna. O, o IBOP fez uma pesquisa nacional uh, recentemente, uma questão de, eu, eu imagino, uns 14 dias atrás, talvez 20 dias atrás, quanto muito, três semanas, e a população brasileira se manifestou da seguinte forma. 62% dos entrevistados consideravam que a saída, saída para a crise que o país vive são eleições para a presidente da República, novas eleições. 25% dos entrevistados consideravam que Dilma poderia fazer reajustes, repactuando as coisas entre oposição e governo e seguir daí para frente. E tão somente 8% dos entrevistados Consideravam que a saída para o Brasil fosse Michel Temer assumir a presidência da República. Somente 8%. Pois bem, o Temer vai assumir a presidência da República com o respaldo de 8% da população brasileira. Bom, diz o vereador Tabores, lateralmente, que o Ibope não tem credibilidade. Mas foi uma pesquisa. As pesquisas elas podem estar equivocadas, mas elas indicam uma direção. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque o vereador João Chaves afirmou agora há pouco que o Brasil precisa voltar a crescer, que Santa Maria precisa voltar a crescer. Pois com Michel Temer não crescerá. E que o PSDB está apoiando. Vai aprofundar a crise do Brasil. Já anunciou Henrique Meirelles para a Fazenda que tem o mesmo receituário da Dilma, é a mesma política. Vai afundar ainda mais a situação nacional. Eu estou falando aqui há tanto tempo contra a política de juros. Alguém ainda tem dúvida que a política de juros aprofundou a crise no Brasil? Afundou o Brasil? Estraçalhou o Brasil? Quebrou o Brasil, gerando 12 milhões de desempregados? Eu acho que ninguém pode ter mais dúvida. Mas essa gente que o Temer está convidando acha que o receituário é o mesmo. Isso é um absurdo. É preciso perceber que esse caminho não deu certo. E que se a Dilma tivesse muito bem do ponto de vista da política econômica, o prejuízo contra ela seria muito menor. Ela está com 10%, 10% de avaliações positivas. E é por isso que ela cai, é dar um sopro e cai. E por que, é que ela está com 10% de avaliações positivas em função do Lava Jato? Não apenas. É porque o país está em crise profunda. É porque ela corta da Universidade Federal de Santa Maria e a Universidade Federal de Santa Maria não sabe se vai ter dinheiro até o fim do ano para pagar seus servidores. É porque o Exército Brasileiro, Coronel Tavares, não saberá se poderá pagar até o fim do ano em dia. Os funcionários públicos federais não saberão. E Vossa Excelência sabe do que eu estou falando, e certamente tem fontes para confirmar isso. Essa que é a situação. E aí tem a dívida dos Estados, em que o governo federal, apesar disso tudo, escorcha os Estados e tem opiniões de que a cobrança de juros entre entes federados é completamente ilegal. Escorcha os Estados, infelicita os Estados, impede que os Estados cresçam, impede que os Estados resolvam o seu problema para resolver o seu. E qual é o seu? É pagar regiamente o sistema financeiro internacional que levou 45% do orçamento da União no ano passado. Essa situação, com o Temer, vai se aprofundar, vai piorar, porque o seu recituário é mais drástico nessa direção do que o da Dilma, inclusive. Então eu ocupo essa tribuna, nessa comunicação de liderança, Apenas para colocar essas questões. Cuidado, vereador João Chaves. O vosso partido está apoiando essa política, com uma outra pessoa, que é o Michel Temer, mas que, no fundo, olha para a mesma direção que a Dilma estava olhando. Muito obrigado. Obrigado, vereador Temer. Não tendo mais nada a tratar, nós encerramos a sessão. Convidamos todos para que amanhã, às 14 horas, teremos uma sessão inédita do vereador Mirim. É, tomarão posse nessa casa aqui, amanhã às 14 horas. Todos os vereadores estão convidados. Encerramos a sessão e desejamos boa noite a todos.